só abre, porque está passando. A número regimental declara aberta a 11ª reunião extraordinária da Comissão de Direitos Humanos da 2ª sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência solicita aos deputados que façam o registro biométrico no terminal. Ei, Maria Emília. Nossa, está lindo demais, gente. Ainda quero... A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovado e solicita sua subscrição. Suspendo os trabalhos. Bem-vindo a essa casa, a Casa do Povo. Essa é a Comissão de Direitos Humanos. Essa reunião se destina a debater a política pública de proteção de direitos humanos no Estado, receber proposições para o Plano Nacional de Proteção às Pessoas Defensoras de Direitos Humanos, comunicadores e ambientalistas. Receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, compreende a audiência pública. Estão presentes os seguintes convidados. Dr. Francisco Ângelo Silva Assis, promotor de justiça, coordenador do Centro de Apoio Operacional das Promotorias de Justiça e Defesa de Direitos Humanos, Controle Externo e da Atividade Policial e de Apoio Comunitário, Promotoria de Defesa de Direitos Humanos e Igualdade Racial. Dr. Francisco está aqui na ponta. Doutora Ana Cláudia da Silva Alexandre, defensora pública da Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais. Maria Emília da Silva, vice-diretora do Instituto de Direitos Humanos, coordenadora-geral do Programa de Proteção de Defensores de Direitos Humanos, Minas Gerais. Cássio Cassimiro Santos, representante do Instituto Avante Social pelo Programa de Proteção a Vítimas e Testemunhas, representando Fábio Borges, coordenador do Programa de Proteção e Vítimas Ameaçadas de Morte, Avante Social. Fernanda Perdigão de Oliveira, defensora de direitos humanos, integrante do Paraupeba, participa. Mariana Ferreira Bicalho, superintendente de Promoção, Proteção e Participação Social da Subsecretaria de Direitos Humanos. Senhor João Batista Moreira Pinto, diretor do Instituto de Direitos Humanos. Rafael Salles Pimenta, advogado e representante do Instituto Gabriel Salles Pimenta, de Defensoria de Defesa dos Defensores de Direitos Humanos. Bem-vindo, Rafael. Bem. Então, a finalidade dessa audiência é a gente debater a proteção das pessoas, defensoras de direitos humanos no Estado de Minas Gerais, programa pelo qual me é muito caro, não só pela luta pelo direito à moradia, os conflitos fundiários no Estado, mas que hoje também acompanha a minha condição como deputada estadual para garantir o exercício da minha profissão, da função pública, né? Desde que eu venho sofrendo ameaças. Então, eu sei de perto o quanto é desafiador a gente ter um programa. E muitas vezes não reconhecido pelo Estado. E o pior é quando o Estado é o principal responsável pelas ameaças, né? Levantamento de proposta para o Plano Nacional de Proteção de Pessoas, proteção às pessoas defensoras de direitos humanos.
Nós tínhamos aqui a participação da deputada Bela Gonçalves, que ainda não mandou a participação. Com isso, nós já vamos abrir a audiência para fazer a escuta, a composição da mesa. Sejam bem-vindos. Entendi. Então, vou combinar com vocês para fazer a explanação por, no máximo, 5 minutos. A mesa é grande. Começa aqui? Isso, começa aqui. Tá bom? Letícia Souza. Vou convidar para a primeira explanação, e aí eu vou dividir entre quem está de forma online com quem está presencial, a senhora Letícia Souza. Ela está de forma virtual. Ela é representante do GT... Ter Salles Pimenta e Movimentos Trabalhadores Sem Terra, o MST. Letícia, nos ouve? Sim. A senhora precisa abrir o microfone. Está à disposição, sua explanação até 5 minutos. Boa tarde a todos e todas. Consigo ouvir bem vocês, todos vocês. Infelizmente, não pude participar presencialmente, porque estou, inclusive, finalizando hoje uma das reuniões, a 6ª reunião ordinária do GTT Salles Pimenta, aqui em Brasília. Então, acompanho aqui no formato virtual. Queria apresentar, então, um pouco o GT Salles Pimenta para vocês. O GT foi criado, né, por meio de decreto em 13 de junho do ano passado, inclusive 2023, e atende a uma ação civil pública, né, do TRF4, mas também ao cumprimento da sentença da Corte Interamericana de Direitos Humanos. Então, existe o GT Salles Pimenta, que foi criado através do Ministério de Direitos Humanos e que tem a competência de criar, de dialogar com a sociedade civil, movimentos sociais e demais atores sobre a Política Nacional de Proteção de Defensores de Direitos Humanos, comunicadores e ambientalistas, bem como elaborar a Proposta Nacional de Proteção e o Anteprojeto de Lei. O GT ele foi efetivamente constituído por meio de eleição, através do edital que foi lançado, e tem uma participação paritária entre membros do governo e membros da sociedade civil. Ele teve seus trabalhos iniciados em dezembro do ano passado, efetivamente, e até agora a gente está, então, na 6ª reunião ordinária. Ele tem um período de vigência, né, de 180 dias, prorrogável por mais, por igual período. Então, o GTT ele já avançou um pouco nos trabalhos, mas vai, então, prorrogar o seu período de vigência até, salvo engano, novembro de 2024, até que seja possível finalizar, então, as atividades do GTT, e de acordo com os objetivos que são propostos. A composição do GTT hoje, ela é paritária, né, com o governo, então, há uma representação de governo hoje, através do Ministério dos Direitos Humanos, do Ministério da Justiça, do Ministério do Meio Ambiente, do Ministério dos Povos Indígenas, o Ministério das Mulheres, o Ministério da Igualdade Racial, o Ministério do Desenvolvimento Agrário, a Secretaria-Geral da Presidência e a AGU. E enquanto membro da sociedade civil, hoje participam a Associação Artigo 19, a Justiça Global, a Sociedade Maranhense de Direitos Humanos, a Terra de Direitos, o MST, o Movimento Nacional de Direitos Humanos, a Malungo, representante dos quilombolas, a CONTAG, a ABGLT e a FNDC. Essas são todas as organizações que participam do GTT Salles Pimenta atualmente.
O GTT ele tem discutido um pouco dessa proposta, mas principalmente avançando um pouco na discussão sobre a participação social. Então, as audiências públicas ou outros formatos de escuta tem sido organizada como um processo de escuta para acolher as contribuições da sociedade civil, para garantir a participação efetiva, né, da sociedade como um todo na elaboração do Plano Nacional de Defensores e Defensoras dos Direitos Humanos. Então, é nessa perspectiva que o GTT tem trabalhado, né, para garantir essa participação efetiva, mas o próprio decreto, ele avança um pouco mais. Ele exige que haja, não só o decreto, mas mediante também a força da sentença, ele exige que haja audiências públicas específicas e temáticas também para que seja permitido que as pessoas tenham a possibilidade de contribuir com o Plano Nacional. Então, esse processo de escuta que está acontecendo aqui hoje, assim como outras organizações realizaram, foram propostas, efetivamente, por exemplo, por diversas organizações da sociedade civil, nesse sentido, né, de garantir as contribuições. Foram propostas e organizadas pelas organizações da sociedade civil, nesse formato de possibilidade das contribuições, né, de garantia das contribuições. E a partir, e aí entre o mês de julho e agosto, acontecerão audiências públicas que foram previstas especificamente, que serão realizadas pelo Ministério de Direitos Humanos, de uma forma mais ampla, para que seja possível que todas as organizações contribuam efetivamente também através de temáticas específicas e também considerando os eixos que foram discutidos e propostos pelo GTT. Atualmente, ficou estabelecido, então, quatro eixos temáticos. O primeiro deles é a proteção popular, segue nessa perspectiva da promoção da autonomia e da independência dos defensores e das comunidades, das organizações, para que elas tenham possibilidade de garantir uma proteção, né, e também nos moldes que é a sua realidade. O eixo 2, que se refere à institucionalidade protetiva, fundada, né, na possibilidade da qualificação da proteção institucional, inclusive na possibilidade de interseccionalidade das políticas públicas por meio dos ministérios. O eixo 3, que é a investigação e a responsabilização, com a criação de mecanismos efetivos, né, para a investigação de crimes e a não impunidade. E o eixo 4, que está voltado, então, para as medidas protetivas e de reparação. Então, segue um pouco nessa perspectiva de apuração dos riscos e numa possibilidade de reparação integral das violações sofridas. Basicamente, é um pouco esse o cenário, né, do GT, pelo menos de apresentação inicial, né, para que vocês tenham ciência até onde a gente tem avançado. Existem alguns documentos que já foram publicizados, estão sendo publicizados ainda recentemente, através do Ministério, mas o GTT então tem essa atribuição. E as audiências públicas, ou audiências, ou reuniões, ou essas diversas atividades, então, têm esse objetivo específico, né, de colher as contribuições para a elaboração do Plano Nacional de Defensores e Defensoras de Direitos Humanos. Obrigada. Obrigada, Letícia. Para seguir aqui com a nossa escuta, agora vamos ouvir a vice-diretora do Instituto de Direitos Humanos, coordenadora do Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, comunicadores e ambientalistas, dona Maria Emília. Boa tarde a todas, a todos, né? É uma alegria a gente poder reunir um grupo desse seleto, onde a gente vai discutir as proposições sobre o que o Estado de Minas quer para a proteção. É muito importante a gente pensar, Andréia, que o GT Salles Pimenta ele pensa na proteção ao defensor, mas também na proteção de um modo geral, né? O que é que nós queremos, Minas Gerais, para essa proteção? E é importante a gente saber, eu não quero me alongar muito, até porque eu estou vendo a cara do Rafael assim, me olhando ali,
que esse GT Salles Pimenta ele tem um significado muito forte, né, a partir de uma liderança, um arauto de direitos humanos, que foi o Gabriel Salles Pimenta, né, que tombou na luta junto com os trabalhadores rurais sem terra. Provavelmente o Rafael vai abordar isso. E um processo assim, que não tinha uma finalização, até que, em 2022, a Corte Interamericana de Direitos Humanos condenou o Estado brasileiro como responsável pelo direito à integridade, à violação à integridade física dele e da família. E uma das proposições foi a criação de um grupo de trabalho que se fizesse responsável pela elaboração do Plano Nacional para o Programa de Proteção a Defensores. Então, assim, a gente está muito bem amparado. De onde o Gabriel estiver, ele estará nos acompanhando e nos dando forças para esse momento. Então, é o que a gente quer colher aqui, em nome do Instituto DH e do Programa de Proteção a Defensores de Direitos Humanos. Eu espero que a gente colha as proposições de todos os que vieram, que estão aqui, que a gente seja bem-sucedido nisso. Enviemos ao GT Salles Pimenta e que a gente tenha um bom evento. Obrigada. Obrigada. Vamos ouvir agora o advogado e representante do Instituto Gabriel Salles Pimenta, de Defensores de Direitos Humanos, o senhor Rafael Salles Pimenta. O senhor trouxe o material para ser... O senhor chegou a passar aqui, né? Você já tem? Ah, então está ótimo. Alô, boa tarde a todos presentes. É um prazer estar aqui nessa manifestação política, que é uma audiência pública da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa de Minas. O Gabriel é aquele rapaz ali da foto. À esquerda, uma foto dele, à direita, ele participando de uma assembleia do Sindicato Rural de Marabá, no Pará. Isso foi em 81, para o companheiro que está me olhando aqui, isso foi em 81, porque ele foi assassinado em 82 pelo latifúndio, pelas forças militares, tudo junto, como é hoje. Não é novo para ninguém que está aqui presente a parceria entre os estados, entre suas polícias militares, os prefeitos, os vereadores, deputados estaduais e federais, governadores. Por quê? Porque todo mundo acaba, paremos para pensar, bancado por quem? Quem banca a campanha do governador, do deputado estadual, federal, do prefeito, do vereador? É o cara mais rico da cidade, óbvio. Certo? E o cara mais rico da cidade é o que comete crime de violência sexual, violência contra defensores de direitos humanos, invasões de terra, assassinato de comunidades indígenas. Todos nós aqui presentes sabemos quais são as causas da violência contra os defensores de direitos humanos no Brasil. Hoje, não. Sempre. Sempre. Só que de 1988 para cá, doutoras, colegas e colegas homens também, de 88 para cá e com o surgimento da internet, o fulano é assassinado, como aquele caso que aconteceu na Bahia 2 meses atrás, que a comunidade indígena foi invadida por 30, 40, 50 caminhonetes, cabine dupla, devem se lembrar, e acabou sendo assassinado um líder indígena e ferida uma liderança indígena. Do que se trata?
violência, usurpação, roubo, furto e o diabo a quatro. Parece que a gente só tem 5 minutos. Então tá. Ah lá. Determinações da Corte. Eu queria só comentar o que a companheira que falou antes disse. O GTT foi criado por decreto do governo? Sim. A partir da determinação da Corte Interamericana de Direitos Humanos, que condenou o Estado brasileiro. É por isso que nós estamos aqui, porque o Estado brasileiro foi condenado pela sua omissão em apurar o crime do Gabriel, e, na omissão, o que é que ocorre? A impunidade. Então, o Estado, se vocês... podem voltar para primeiro... Ali embaixo, quem quiser copiar, é o endereço onde você encontra a sentença da Corte no caso Gabriel Pimenta. É aquele endereço que está ali. Você vai ler o caso completo, a argumentação da Corte e as determinações ao Estado brasileiro. Então, quando o Estado brasileiro condenado pela omissão em não apurar, que leva à impunidade no caso do Gabriel, e se você lê a sentença, você vai observar o quê? Isso é diferente de algum outro caso? Não é. Nenhum caso de assassinato de lideranças populares no Brasil, sejam advogados ou lideranças do movimento social, quilombolas, indígenas, poceiros, mulheres, a apuração nunca vem. Por que a apuração nunca vem? Porque o judiciário também não tem interesse em condenar o Mânica aqui em Minas Gerais. Tem 20 anos que ele mandou matar os fiscais do trabalho e, até hoje, o processo continua sem solução. O caso do Gabriel ficou 20 anos sem apuração no Brasil e nós recorremos à Corte Interamericana, que acabou condenando o Estado brasileiro. O que eu quero comentar com vocês é o seguinte: é muito importante... o GTT Gabriel Pimenta, Salles Pimenta, o Gabriel é meu irmão, eu sou irmão dele, ele é mais velho, eu sou mais novo que ele, um pouquinho. É muito importante essa reunião e todas que estão acontecendo no Brasil, apurando propostas do movimento social para reduzir a violência. E a discussão do PP-DDH. Eu só quero fazer o seguinte alerta aos companheiros aqui. Discutir o PP-DDH, que é o Plano de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos, é muito importante. Mas é como a gente julgar a chama no incêndio, é a gente julgar a mangueira d'água na labareda. Se a gente não for nas causas da violência, nós não vamos mudar a violência no Brasil. E é isso que a Corte está pedindo e é o que a gente vem propor aqui nessa audiência pública, que a gente atue sobre as causas da violência. E a causa da violência é a violência do latifúndio. E se, prezados companheiros, deputados e demais lideranças que estão aqui, se a gente não põe a mão em quem comete o crime, você não acaba com a violência. Você tem que prender quem comete o crime. E você tem que prender quem comete a ameaça. Muitas vezes não matou, ainda não matou. Mas se a gente não criar legislação... Vou terminar. Se a gente não criar legislação que prenda rapidamente quem comete o crime ou quem comete a ameaça, ele vai continuar cometendo pelo resto da vida. Todo mundo aqui conhece um monte de gente violenta dentro da sociedade brasileira e em Minas Gerais, nas fazendas aí pelo norte e nordeste,
que nunca são presos. Então, a nossa proposição, rapidamente aqui, eu queria contar um caso da história do Gabriel, mas não vai dar tempo. A gente tem que retirar quem é melhor. Porque o que, que o PPDDH sugere? Pega a pessoa ameaçada e tira ela. Mas aí você tira o ameaçado, o facínora, o bandido, o canalha, o safado sem vergonha, está solto. Então, eu tento matar alguém, ou mando alguém matar, quem eu quero matar é tirado pelo PPDDH de dentro daquela sociedade e eu continuo livre, eu vou ameaçar o outro. Porque aí o PPDDH vem e tira o outro. Aí eu tiro ela, tiro todo mundo da minha frente e vou reinar na violência. Está errado. É um defeito, a companheira sabe disso melhor do que eu, muita coisa, 10 anos de, ou mais de 10 de PPDDH. Então, a gente está defendendo que a legislação que a gente vai criar no Brasil seja capaz de descer a Polícia Federal, porque a Polícia dos Estados não resolve, ela é conivente com o crime, muitas vezes ela que comete. A gente chama a Polícia Federal e prende o freguês em 24 horas. Prende ou abre o inquérito, se for ameaça. É isso que estamos querendo propor, principalmente, para a gente tirar isso da esfera da justiça estadual e botar isso na esfera da justiça federal. Vamos resolver? Claro que não. Mas vamos criar dificuldades para a violência do latifúndio? Vamos. A gente tira isso do poder político e a gente põe isso na esfera jurídica e vamos meter pressão para cima do judiciário para que o judiciário cumpra as leis e não se acomode junto com os políticos locais. Para uma proposta rápida, seria essa. Obrigado. Obrigada, doutor. Eu vou pedir um minuto só, vou suspender os trabalhos por um minuto e já volto. De dar visibilidade também aos ameaçados que aqui estão, então a gente também chamou a imprensa para garantir que as pessoas hoje que precisam de proteção possam denunciar a situação que estão vivendo, né? Vamos ouvir Mariana Ferreira Bicalho, superintendente de promoção, proteção e participação social. Está aqui representando a CDES, né? Secretaria de Desenvolvimento Social do Estado. Olá, boa tarde a todos e a todas. Gostaria de cumprimentar a todos da mesa, na pessoa da deputada Andréa de Jesus e também da Maria Emília, coordenadora do programa de defensores e defensoras do Estado de Minas Gerais. Primeiro, gostaria de agradecer o convite que foi feito. Acredito que é muito importante a secretaria estar aqui hoje, a CEDES, que é a secretaria responsável pela execução, dentro na esfera estadual. O programa de defensores ele tem os três atores atuando em conjunto, né, tanto a esfera federal, a estadual e a organização da sociedade civil que executa o programa. Então, será muito importante estar aqui hoje ouvindo todas as indicações, os debates, para a gente pensar de forma conjunta como ampliar e melhorar a política de defensores e defensoras de direitos humanos em Minas Gerais. Hoje, nós temos 89 incluídos no programa em Minas Gerais. Não é um número a se comemorar, né? Infelizmente, é um número altíssimo que hoje nós temos, além de 23 em análise para inclusão, sendo que estamos em cerca de 48 municípios os incluídos no programa. E temos, foi falado aqui, né, que a gente tem essa questão que é estrutural, histórica, da violência contra os defensores e defensoras de direitos humanos, mas a gente sabe que, ao longo do tempo, também as características da violência, da forma de violência,
dos ataques, da forma que é atuada a violência contra esses defensores, eles também mudam. E hoje a gente tem uma realidade, por exemplo, que tem um número grande de pessoas de comunidades tradicionais sendo incluídos no programa e cada vez mais ameaçados na sua atuação de defensores e defensoras. Então, vai ser muito importante a gente estar aqui debatendo hoje para pensar formas de efetivar e garantir a atuação. Diferente dos outros programas, né, foi falado aqui da retirada, diferente dos outros programas, Provita e o PPK, a gente não retira a pessoa da sua atuação, mas a gente busca formas com as instituições, de forma articulada, entre instituições da polícia, Ministério Público, Defensoria, todos aqueles atores, sociedade civil, que atuam para garantir a atuação do defensor, para garantir que ele consiga se manter atuando e defendendo direitos fundamentais, porque o Estado compreende hoje que eles são importantes e que tem que atuar, né? Faz parte da democracia, são essenciais para a gente conseguir ampliar e garantir direitos. Então, acho que, além do programa, é importante falar também que, na Secretaria, o Sistema Estadual de Direitos Humanos considera os defensores também um dos grupos focos da nossa política, também está dentro das nossas metodologias e ferramentas que a gente disponibiliza, tanto para órgãos governamentais quanto para não governamentais, para que a gente consiga mapear essas violências de forma eficaz, encaminhar de forma eficaz e garantir a devida proteção. Então, estamos aqui e acho que vai ser um debate muito importante para que a gente continue aprimorando a política cada vez mais. Muito obrigada. Obrigada, Mariana. Vamos ouvir agora a diretora de Políticas de Proteção e Reparação de Direitos Humanos, Érica Prestes. Pode falar agora, ele já ligou. Oi. Está ouvindo? Não. Talvez só aumentar o volume. Tenta aí de novo. Talvez falar mais próximo. Tá. Boa tarde a todos e todas. Como a Mariana disse, nós, da Diretoria de Políticas de Proteção e Reparação de Direitos Humanos, da SEDESE, né? Estamos muito honrados em poder participar hoje desse momento para pensar estratégias de melhoria para a política de proteção e reparação de direitos humanos no Estado, em especial voltadas aos defensores de direitos humanos. Nós sabemos que os defensores de direitos humanos são vistos, né, pela sociedade com um olhar negativo, então isso também implica muito no modo como a política funciona. Hoje, a SEDESE financia o programa de proteção por meio de um termo de colaboração com o Instituto de Defesa de Direitos Humanos, o IDH. Cerca de 60% do recurso vem do governo estadual, e o restante do governo federal. Então, é uma execução que ela envolve três atores, três pilares essenciais para a defesa e a proteção de defensores de direitos humanos, que é o governo federal, o governo estadual e a sociedade civil. Nós sabemos que a sociedade civil é fundamental para a execução da política de proteção. Sem ela, essa política ela não seria viável, porque envolve a articulação das redes de proteção local para que esse sujeito em ameaça seja retirado do seu local e que tenha seus direitos garantidos, para que ele continue a defesa da democracia no nosso Estado. Então, a sociedade civil é um pilar fundamental e eu espero que a gente possa discutir ao longo dessa tarde melhorias para o programa de proteção. Atualmente, eles são executados por meios de convênios e termos de colaboração. Isso acaba implicando na possibilidade de descontinuidade dos programas de proteção. Então, é um ponto que a gente tem que discutir, um novo financiamento, uma nova forma de transferência de recursos para a manutenção dessa política, que é tão importante para a manutenção do nosso Estado democrático de direito. Obrigada. Obrigada, Érica. Agora vamos ouvir a doutora Ana Cláudia Alexandre, defensora pública de Minas Gerais. Boa tarde a todas, todos, todes. Cumprimento aí
a todos aqui, na figura de todas as mulheres presentes hoje nessa audiência. Acho importante ressaltar, né, esse papel na construção de políticas públicas de superação. Superação de uma colonialidade, Rafael, ainda muito presente na nossa sociedade. E a gente não pode falar da construção de um plano nacional de proteção aos defensores de direitos humanos sem falar da indignação, que é o que move todos os defensores de direitos humanos na sua atuação. E essa indignação ela é resultado dessa colonialidade, desse privilégio que ainda permanece na execução das políticas públicas, no favorecimento a que determinados grupos econômicos tenham apoio, muitas vezes, do Estado, para agir de forma violenta, sem que isso gere nenhuma punição. Então, essa indignação eu vejo aqui no rosto de todos os defensores públicos, dos defensores de direitos humanos hoje, né, são pública, a causa é pública, né, presentes, e em todos eles, porque acompanho, sou conselheira no Programa de Proteção dos Defensores de Direitos Humanos de Minas Gerais, o cansaço. Né? A gente que conhece a luta, na maior parte das vezes é aí, a luta quilombola, a luta pelo acesso à terra, os camponeses, a luta contra a mineração, são causas que são movidas por essa indignação de um sistema que, estruturalmente, não é feito para coibir a violência contra essa colonialidade que ainda permanece na nossa sociedade. Então, para enfrentar isso, né, a minha manifestação vai ser breve, dentro dos 5 minutos, mas são medidas estruturais. Eu não acredito que somente uma parte, né, uma determinada polícia, um determinado setor do governo seja capaz de realmente fazer algo que, do ponto de vista estrutural, modifique essa situação. Nós estamos falando aí de um sistema de segurança pública garantido como direito fundamental, porque é isso que está lá na Constituição, artigo 6º, segurança pública é direito fundamental. Mas a gente sabe que segurança pública não é para todos, né, no nosso Estado, no Estado brasileiro. E o sistema de justiça tem que dar conta também, tem que dar conta de fazer punição. É o que o senhor coloca. Duas coisas estão no seu discurso e é muito importante, de forma emblemática, ouvir aqui a palavra daquele que perdeu, Gabriel Salles Pimenta. Né? Então, nós estamos falando aqui de traumas que vão continuar sendo levados para famílias, para situações de todos vocês que estão incluídos aqui no programa de proteção, se não tivermos um enfrentamento estrutural desta questão. Então, a construção desse plano vem num momento de extrema relevância para o Estado brasileiro, de extrema relevância. É importante que a gente entenda que essas relações sociais deterioradas ao longo de tantos anos, por um país que não enfrentou esse processo de colonização, a violência contra os seus povos originários e contra aqueles que vieram para cá para serem escravizados, e toda essa falta de enfrentamento realmente que é necessária, isso é o que hoje vai estar colocado como uma questão de justiça climática para o planeta. Não vou deixar nunca de me manifestar em relação a isso. Não há meio ambiente possível, porque o meio ambiente somos nós também. Nós somos natureza, nós precisamos tratar dessa natureza corrompida das nossas relações sociais. E isso começa com o enfrentamento a essas questões da colonialidade que se colocam presentes. Só existe extrema pobreza porque existe extrema riqueza. Uma coisa está atrelada à outra. Não há como sustentar... Dizem que desenvolvimento é crescimento econômico, não há como sustentar que a sociedade viva dessa forma tão hostil consigo mesma.
Então, é preciso enfrentar isso. A construção desse Plano Nacional de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos é uma medida que não veio do reconhecimento do sistema de justiça brasileiro. Ela é uma determinação da Corte Interamericana. E não adianta achar que estamos desatrelados da questão hoje que se coloca urgente nas nossas cabeças, que é a nossa própria sobrevivência no planeta. Então, é preciso encontrar, sim, meios de garantir que a nossa sobrevivência ela seja possível. E isso faz com que a gente tenha que construir planos de enfrentamento à colonialidade, e isso significa enfrentar os privilégios da elite brasileira branca. Isso significa enfrentar todas essas questões. Então, eu vejo com muita relevância tudo que o senhor coloca. E acho que, se não tivermos realmente as instituições responsáveis, né, pela segurança pública, pelo sistema de justiça como um todo, né, em condição, de uma forma muito específica, né, criar grupos que realmente enfrentem a colonialidade, né, que consigam fazer não só a reparação aos defensores de direitos humanos que foram violentados, mas também a todo esse processo histórico de escravização da sociedade brasileira. É uma reparação que precisa ser feita, ela precisa ser encarada, sim, de frente. É a nossa sobrevivência que está em jogo. Então, a minha manifestação é nesse sentido. Acho que o grupo vem numa hora realmente em que o Estado brasileiro precisa encontrar a via que vai realmente significar, inclusive, o seu distanciamento, né, desses parâmetros ainda muito coloniais, como matéria-prima da mineração, né, como interesses aí econômicos que passam por cima das comunidades indígenas, das comunidades quilombolas, das nossas comunidades tradicionais, sem valorizar aquelas pessoas que estão ali. Então, é um momento de construção de uma outra narrativa. E isso é o que pode significar ou não a nossa própria salvação. Era só isso. Muito obrigada. Obrigada, doutora Ana Cláudia, defensora pública. Agora vamos ouvir doutor Francisco Ângelo, do Ministério Público, do Centro CAL Direitos Humanos. Boa tarde a todas as pessoas. Prazer estar aqui, deputada, inclusive ladeados com colegas de PPDDH, também sou conselheiro lá, apresento lá o Ministério Público. E é de muita importância debater as questões, inclusive as proposições de lei de referenda, as construções que precisam ser feitas e induzidas pelo governo federal, né, por meio do governo do Estado, por meio dos municípios, por meio da integração. Segurança pública não é um assunto fácil, é um assunto complexo e um assunto que precisa ser muito debatido, inclusive do ponto de vista de uma real integração entre essas forças, entidades de governo, e especialmente sobre a especialização dos nossos órgãos policiais para essas demandas que são tão prementes, né? Acredito que um grande desafio seja esse, realmente conseguir organizar cada vez mais a sociedade civil para que elas possam realmente ter a ciência das necessidades de Estado para fins de proteção a defensores de direitos humanos, a testemunhas ameaçadas, no PPCAM também. E acredito que, talvez, um melhor conhecimento a respeito das dificuldades dos nossos serviços, inclusive de compreensão das necessidades de estarem presentes, né, estarem com força suficiente para a proteção, né? Digo em relação ao policiamento ostensivo, digo em relação ao nosso serviço investigativo policial, que também precisa de estruturas para que realmente possa fazer essa frente e fazer essa frente com a especialização necessária, com prontidão, com independência, para que casos como esses, né, de condenação não possam se repetir e se permanecer como casos de impunidade no cenário nacional.
Acredito que o Ministério Público tem um papel indutor importante. Nosso papel no PPDDH é de induzir essas políticas, de mostrar que possamos realmente buscar, ainda que seja por via do controle externo da atividade policial, uma participação muito próxima dos órgãos de segurança pública, no sentido, inclusive, de se permitir que os defensores de direitos humanos permaneçam nos seus pontos, nos seus locais, nos seus territórios de defesa. Isso é importantíssimo, porque, quando se retira um defensor, é uma perda, né, para a luta comunitária. E nós sabemos que democracia é espaço onde o conflito é permanente, a luta é presente, e a disputa por reconhecimento, por direitos, é uma constância. Então, acredito que fortalecer a segurança pública, fortalecer a sociedade civil, fortalecer o engajamento dessas organizações seja um caminho dos mais importantes para que possamos realmente trazer proteção, né, para esses incontáveis defensores. A gente participa assiduamente em todas as reuniões, buscando todas as estruturas, buscando vencer as dificuldades, fortalecer e buscando que os órgãos de segurança pública estejam presentes aqui em Minas Gerais. E acredito que, assim, vamos poder, quem sabe, evoluir nas proposições de leis de ferenda, trazendo outros atores, trazendo o governo federal para uma melhor proteção. Então, a nossa proposição aqui é continuar, né, na linha do que a doutora Ana Cláudia vem dizendo, continuar fazendo esse papel de buscar todo e qualquer promotor de justiça nos seus territórios, que se engajem com a equipe técnica de proteção, possa apoiar o programa e possa induzir as forças policiais, né, quando necessário, a cumprir os seus respectivos papéis e efetivamente proteger. Segurança pública tem que ser entendida como um conceito para além de um subsistema do sistema de justiça criminal e para além de alguma organização de gerência autônoma dos conflitos sociais. Segurança pública é proteção. Ministério Público é instituição de proteção. Se o enforcement existe, ele existe para proteger. As nossas condenações são condenações internacionais por não conseguirmos proteger a contento, algumas vezes até por mazelas do próprio Estado, como é o caso Honorato, subsequente ao caso de hoje aqui tratado, e é importante que possamos realmente induzir uma esfera de segurança pública que tenha condições mínimas de proteger populações vulnerabilizadas, vulneráveis, como temos incontáveis aqui na Comissão de Direitos Humanos, população em situação de rua, pessoas de comunidades tradicionais quilombolas, indígenas, e a deputada Andréia é um exemplo desse enfrentamento, inclusive, sendo inclusive objeto, por vezes, de investidas de todos nós no sentido de proteção, para que as mulheres, especialmente mulheres negras, possam estar na política, para que os movimentos sociais possam ter voz e para que toda essa proteção também pleiteada pela sociedade possa se estabelecer de fato. Então, seria isso, O Ministério Público vai seguindo à disposição, vamos acompanhando todo o desenvolver dos trabalhos e espero que possamos cada vez mais ser úteis. Obrigada, doutor Francisco. Vamos ouvir agora o Daí Pereira de Almeida, Movimento Geraizeiro, defensor incluído no PPDH. Ele não está aqui, não? Tá. Então, eu ouvi o senhor Cássio Casimiro Santos, representante do Instituto Avante Social pelo Programa de Proteção e Vítimas Testemunhas, representando Fábio Borges, coordenador do Programa de Proteção a Vítimas Ameaçadas de Morte, Avante Social. Boa tarde a todas as pessoas presentes. Saúdo a todas as pessoas da mesa, na pessoa da deputada Andréia de Jesus, presidenta desta comissão. É com muita satisfação que estou aqui hoje enquanto representante da entidade gestora do Programa de Proteção a Vítimas e Testemunhas Ameaçadas, o PROVITA. Executamos o programa, gerimos o programa desde 2013, e, como a colega
citou anteriormente, passamos por momentos difíceis aí de ameaça de descontinuidade. Vi algumas sinalizações aí de colegas que me antecederam, que são muito plausíveis e tempestivas, né, de trazermos aqui para o debate. Quero aproveitar o ensejo para parabenizar todos os atores envolvidos na confecção desse importante documento aí do GTT. Sem dúvidas, os aspectos aqui levantados no que tange à proteção são válidos e pertinentes. Antes que me esqueça, quero só fazer uma provocação, que fique de reflexão, né? Uma vez que a Letícia usou uma expressão aqui, que eu gostei muito, Letícia, que estamos aqui num constante processo de escuta. E aí, aproveitando a deixa para citar o item 2, né, que trata da institucionalidade protetiva. No documento aqui do GTT, na parte aqui dos princípios orientadores, no item 8, tem aqui duas sinalizações aqui que me chamaram a atenção. Uma delas é a interinstitucionalidade. Acho importante sublinhá-la, porque, em alguns momentos, há um movimento perene do próprio Estado para margear as entidades da sociedade civil desse importante debate. Creio que nenhum ator deve deter assim, o monopólio de algumas discussões, e que as entidades da sociedade civil devem estar imersas nos espaços de deliberações que tocam a praxis de quem está ali gerindo o programa. E, na sequência da interinstitucionalidade, o não retrocesso. O margeamento das entidades nesses processos de tomada de decisão é, sem dúvida, um retrocesso. Quem dera nós esse processo aí de evolução fosse linear, né? Quem nos dera essa caminhada fosse numa linha constante. Às vezes há algumas paradas, às vezes alguns retrocessos, mas aqui me sinto contemplado na fala dos colegas que me antecederam, em que, em suma, disseram que é com luta, é com um espírito altivo de enfrentamento dentro das balizas legais, é que vamos defender o nosso espaço e defender a institucionalidade dos programas de proteção. Obrigada a todos. Obrigada, Cássio. Agora eu vou ouvir a Fernanda Perdigão de Oliveira, defensora de direitos humanos, integrante do Paraupeba Participa. Obrigada, deputada André. Em seu nome, cumprimento todos os presentes. Eu fiquei refletindo no caminho aqui para a Assembleia, né? O que dizer, o que falar, o que propor, o que refletir nesse momento de debate. Nós, defensores de direitos humanos, nós passamos por situações cada vez mais graves e mais profundas. E aí, ouvindo o Estado falar, Ministério Público, Defensoria Pública, a gente fica refletindo aonde vocês estão quando a gente precisa. Não propriamente o programa em si. Aonde está o Estado? Quando pessoas são acusadas, negligenciadas, ameaçadas por defender direitos básicos de suas comunidades. Eu falo da instância como atingida pelo rompimento da barragem da Vale, em Brumadinho. Sou defensora desde 2019, atuando na defesa de todas as pessoas atingidas. Eu tive que sair do território. O senhor Rafael estava falando sobre essa prática. E, a partir de então, eu passo a ser deslegitimada por não poder estar lá. Mas não é só isso. Como o senhor também nos traz, os ameaçadores continuam lá. E é assim em todos os territórios. E agora a gente enfrenta uma nova prática das grandes empresas, e que falta o poder judiciário presente.
que são agora os processos que grandes empreendimentos estão ingressando contra esses defensores de direitos humanos. Nós temos exemplo em Congonhas, nós temos exemplo em Itabi, em outras regiões do Estado. E o Estado de Minas Gerais, desde 2019, quando rompe a barragem de Brumadinho, quais foram as ações efetivas do Estado na garantia desses defensores? Porque eu escutei uma das representantes aqui mencionar que nós somos ferramentas também para o Estado, nós sequer fomos convidados enquanto se debatia o acordo judicial de reparação. Nenhum defensor de direitos humanos foi escutado, nem pelas instâncias do Poder Judiciário, tampouco pelo Estado. Qual é a importância dessas pessoas que se colocam em risco na defesa da garantia da efetividade do Estado quanto garantidor de vida e de direitos? Não teve. Então, eu acho que a gente precisa ter uma conscientização social, que também ouvi aqui, da importância e do papel dos defensores, mas é preciso que isso parta do próprio Estado. Aí é a mudança estrutural que a doutora Ana Cláudia citou. Essa mudança estrutural tem que partir do próprio Estado, em reconhecer a importância dos seus defensores de direitos humanos. E nós não vemos isso no Estado de Minas Gerais. Hoje nós temos um governador que é anti-pessoas atingidas, anti-defensores de direitos humanos, é anti qualquer ação de mobilização social ou movimento social. Ele permite que as empresas mineradoras ocupem e dominem os territórios, principalmente de povos e comunidades tradicionais, que aí impregna na sociedade esse racismo ambiental que a mineradora está tão acostumada a praticar nos territórios e expulsa essas pessoas. Mas os defensores estão lá. E é importante a valorização pelo próprio Estado. Eu fiz um levantamento rápido, temos pouco tempo aqui, mas eu bati o olho, porque eu escutei falando que 60% dos investimentos para o programa são recursos do Estado, mas aí não citou quais são esses valores investidos pelo Estado. Eu fiz um levantamento bem rápido, bem sucinto, desde 2019, quando se deu o rompimento da barragem. E a média de investimento é 1,7 milhões para atender quantos defensores em quantos municípios, com qual estrutura. A gente precisa valorizar o nosso programa de proteção, mas a gente precisa ter dotação orçamentária eficiente para que isso seja suficiente para atender os defensores, que cada dia aumenta, principalmente no nosso Estado, em função da ampliação da mineração. Porque eu falo da disputa dos territórios, é de grandes empreendimentos. São os grandes empresários que bancam boa parte das estruturas de funcionamento do próprio Estado, inclusive do Poder Judiciário. O acordo de Brumadinho gerou, inclusive, um acordo entre o Tribunal de Justiça de Minas Gerais e Vale para colocar os processos que estavam como manuais de forma virtual. Mas e os atingidos? E as pessoas que estão ainda lá no território sofrendo as consequências desse crime em andamento? Porque as propagandas enganosas do Zema, do fantástico mundo de Zema, da reparação, são enganosas. E nós, defensores, ao denunciarmos isso, somos rotulados, somos invisibilizados, somos silenciados, muitas vezes pelo Poder Judiciário, que também não valoriza esses defensores nos territórios em disputa. Então, para finalizar, meu tempo já esgotou, como reflexão para esse pensamento, desse plano, é imperativo que o programa de proteção tenha o assessoramento psicológico especializado para cada defensor e defensora de direitos humanos. Nós não temos sequer apoio psicológico, porque a gente sofre, além das dores do enfrentamento, da luta e das violações de direitos, sofremos psicologicamente com as ameaças, com todo o processo de criminalização, de invisibilização da nossa fala. Isso dói a alma, porque a gente não está defendendo os nossos interesses, a gente está defendendo interesses da sociedade da qual a gente está como porta-vozes. Então, é importante que tenha esse pensamento da saúde mental de todos os defensores de direitos humanos, que está e é gravíssimo.
parabenizar, agradecer a presença e desejar força a cada defensor e defensora que está aqui presente. Obrigada. Obrigada. Forte, potente e necessária a sua fala. Vamos ouvir o João Batista Moreira Pinto, diretor do Instituto de Direitos Humanos. Boa tarde a todos e todas. Cumprimento a mesa, em nome da deputada Andréa de Jesus, da coordenadora, né, do programa Maria Emília, da Fernanda, em nome dos, dos defensores e defensoras aqui presentes e todos que estão incluídos no programa. E também, claro, os que compõem o CONDEL junto, junto com o Instituto, doutora Ana Cláudia, doutor Francisco, né, e outros. Mas todos estão, né, considerados. Bem, o Instituto DH foi fundado em 2007 e, em 2010, nós tivemos o convite para fazer a gestão do programa. Bem, por que nós tivemos e não tivemos dúvida em aceitar a gestão do programa de defensores? Porque isso estava entre os objetivos do Instituto, fortalecer a rede de direitos humanos. Agora, numa entrevista com a jornalista, ela me perguntava: a violência em direitos humanos aumentou? Eu falei: não, eu trabalho com direitos humanos desde a década de 80. O que acontece é que na época de 80, em 80, onde a violência estava também por todos os lados, e, de certa forma, não havia a estrutura que temos hoje de lutas, não é, de, vamos dizer, organismos, o próprio programa, mesmo pensando outras realidades, a discriminação, por exemplo, contra negros e negras, em 80, como era? Nós tínhamos leis contra isso? Nada. Praticamente era uma realidade naturalizada, infelizmente. Então, eu vejo que o processo fez avançar. Então, de lá para cá, nós avançamos. Mas, e avançamos com essa estruturação e com as lutas dos movimentos, dos defensores dos direitos humanos, defensoras. E é isso que fez avançar. Não é? Então, a luta do Gabriel e de outros, e tantas outras pessoas. Então, hoje, nós temos uma estrutura que é um avanço, mas o Instituto, então, desde então, no próximo ano, vai completar 15 anos que fazemos a gestão do programa, fazemos a gestão também do PPCAM, não é? Mas é possível, é necessário e é importante aprimorar. Então, nesses 14 anos, nós acompanhamos, junto com a Emília, a coordenadora, essas algumas fragilidades, muitas vezes que os defensores nos trazem, mas muitas vezes estamos limitados pelas deficiências e estruturas. Também, olha, o programa, muitas vezes a gente fala, mas o programa não foi feito para isso, ou não tem a estrutura para isso, para atender algumas demandas. É o momento de discutir isso. É o momento de colocar as questões, estava falando com a Fernanda, né, de colocar essas, evidenciar essas limitações, para que isso possa ser contemplado, né, está sendo feito, então, em todo o Brasil, para ser contemplado no próximo ano, nesse plano nacional. Então, fortalecer as lutas, e é um fortalecimento que parte, sim, de organismos internacionais, mas, sobretudo, das lutas da sociedade civil, não é? Das lutas realizadas dos próprios defensores, aqui no Brasil e pelo mundo. Então, os direitos humanos é isso, surge dessa luta, e é importante o avanço dessas e apoios. Então, aqui nós estamos apoiando, mas quem faz a luta são esses defensores e defensoras, não é, que muitas vezes vivenciam e sofrem as ameaças, e é para isso que nós estamos aqui, para fortalecer, para apoiar essa luta. Muito obrigado. Obrigada, doutor João Batista. Agora vamos ouvir a senhora Marcilene Aparecida Ferreira. Ela é secretária geral da Presidência da República. Ela está de forma remota. Marcilene Aparecida Ferreira, a senhora está ouvindo a gente?
Sim, ela abriu o microfone. Boa tarde. Boa tarde. Cumprimento a deputada Andréia do GV. Estamos te ouvindo muito baixo, talvez. O que, que é que eu tenho? Agora melhorou? Melhorou um pouco. Melhorou. Se puder aumentar seu microfone, não sei. Está muito baixo para a gente aqui. Esse equipamento está muito ruim. Ah, melhorou. Aqui, né? Uhum. Quero cumprimentar também a doutora Ana Cláudia, companheira de tantas lutas, né? O meu professor orientador, João Batista, também. E eu estou aqui como... Eu estou como suplente no GT Salles Pimenta, representando a Secretaria-Geral da Presidência da República, né? Então, junto com as entidades e movimentos sociais, a gente está nesse compromisso de escuta, né? Para que a gente possa criar um plano que, de fato, possa ser capaz de criar uma política pública de Estado brasileiro, que seja capaz de articular tanto com os outros entes federativos, né, estados, municípios. Sabemos que sem essas ações, por isso que é muito importante que essa escuta ocorra dentro da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Né? O Gabriel Salles Pimenta, ele era um advogado que foi para o Pará, mas é de Minas Gerais, né? Um companheiro da advocacia popular. E a gente precisa criar um plano que seja capaz de ter, como muitos aqui já cobraram, né, uma investigação que leve à responsabilização e que possamos juntos também criar políticas públicas para que esses atos não sejam mais possíveis de ocorrer. Né? Não é possível que a gente possa conviver com o agro, por exemplo, com mortes também de servidores públicos, né? No caso lá, aqui foi citado a questão do Mânica, então a questão do agro no Triângulo, a questão dos crimes ambientais, né? Que ameaçam também os defensores de direitos humanos. Então, aqui fica o compromisso de todos nós, o GT Salles Pimentas, de levar isso que vocês estão propondo e que seja um processo de construção coletivo, mas, acima de tudo, de compromisso e de dever que deve ser cumprido pelo Estado brasileiro, considerando que é um cumprimento de uma sentença. Obrigada. Obrigada, Marcilene, está aqui representando a Secretaria da Presidência da República. Fundamental. Agora, vamos passar para a segunda fase dessa audiência, em que momento que o GT definiu os eixos, para a gente ouvir as propostas a partir dos eixos temáticos definidos pelo GT. O objetivo de organizar os elementos comporão o Plano Nacional e, assim, tanto como o diagnóstico, quanto as proposições serão distribuídas, considerando o eixo 1, fortalecimento e proteção popular, eixo 2, institucionalidade protetiva, eixo 3, investigação e responsabilização, eixo 4, medidas protetivas e de reparação. Vou seguir a lista que está aqui. Tem entidades, sociedade civil... Vou dividir entre sociedade civil e entidades e as pessoas que estão de forma remota. Vamos ouvir primeira entidade, Movimento Nacional dos Direitos Humanos, Luca Teles. Boa tarde. Estão me ouvindo? Estão me ouvindo? É o tempo dela que ela não usou todo. Ok, está me ouvindo? Não. A presidência falou pouco, né? Não, está me ouvindo? Estamos te ouvindo. Talvez falar mais próximo. Ok.
Boa tarde a todas, a todos. Cumprimento a mesa, o professor da presidenta. Gostaria de salientar a fala da doutora Ana Clara. Ana Cláudia. E trouxe ideias conceituais muito interessantes. Eu acho que é muito importante a gente salientar que direitos humanos e direitos fundamentais são extremamente semelhantes e que é papel do Estado, no seu cerne de criação, zelar por eles. E se estamos aqui hoje, um monte de movimento de direitos humanos, de instituições que brigam por isso, é porque o Estado foi falho nisso. E, na conceituação da coisa, eu acho importante lembrar que nós estamos lidando com o fascismo na nossa porta, tanto nas ruas, nas redes, aqui dentro dessa casa, quando se repete tranquilamente por aí, Deus, Pátria, Família, Liberdade, um lema fascista, e que o buraco é mais embaixo. Nós temos que combater é o fascismo. Como a senhora bem disse, como a doutora bem disse, toda pobreza é oriunda de grandes riquezas. E grandes riquezas vêm do sistema capitalista. E o fascismo nada mais é do que um agravamento dele. Então, como arma contra isso, nós temos importantes, como, por exemplo, a verdade, o tratamento da verdade histórica e a educação. Hoje nós temos, aqui em Minas, 432 pessoas que foram assassinadas pelo Estado durante o regime da ditadura. E nós não temos mais aberta, neste momento, a Comissão de Mortos e Desaparecidos pelo Ministério dos Direitos Humanos. O inelegível fechou e até hoje nós não temos. E tem muita gente procurando seus familiares por aí, que são militantes dos direitos humanos e lutaram pela nossa democracia. Então, acho que isso é extremamente importante da gente salientar a importância da volta da Comissão Nacional da Verdade e da Comissão de Mortos e Desaparecidos. Concordando com você, Fernanda, na luta que a gente tem todos os dias, cada um na sua frente, cada um na sua, né, no seu ímpeto, nós acabamos ficando adoecidos mentalmente. É muito angustiante, muito depressivo, né, causa ansiedade. E eu acho que nós também precisamos de amparo nisso. Eu acho que faz parte do combate que nós sofremos o nosso adoecimento mental. Quem está adoecido mentalmente não consegue lutar. Então, acho que, além de ser uma questão de saúde, de segurança pública, é também uma questão de saúde pública. E, rapidamente, a outra coisa, de forma pontual, como o colega muito bem disse, quando se retira um ameaçado do seu território, o ameaçador continua lá e vai ameaçar outros. E, quando você retira esse ameaçado, você tem uma família por trás disso. Se essa família fica no território, ela aumenta muito mais o risco de vida sobre ela. E, se ela é deslocada junto com a vítima, ela sofre também. Tem adoecimento mental, tem questões financeiras. Então, o sistema de proteção também precisa lidar com isso. Não é só a pessoa que está sendo ameaçada, é todo em volta dela. Então, acho que minha fala... Ah, outra coisa. O senhor bem falou que não se investiga tão bem. O senhor citou o caso da chacina de Unhaí, que se alonga por anos e anos e anos. A questão é, a quem interessa não investigar? Por que o silenciamento da investigação? Quem está por trás disso? Supostamente, e muitas das vezes, é o poder financeiro. E aqui, principalmente no caso dos atingidos, terras quilombolas e terras indígenas não são mineráveis. Então, como que vai... A proteção dessas terras vai de encontro, vai contra a política que o governador faz de beneficiar os mineradores que acabam com o nosso Estado. Levam dinheiro a poucos e doença a muitos. E, nisso, ainda encaramos uma coisa chamada racismo ambiental, que é extremamente importante da gente lidar, da gente cuidar disso.
Então, eu fico por aqui, que acho que o meu tempo já foi. Obrigado. É, rápido. Mas estamos anotando que as propostas estão sendo gravadas, vão ser disponibilizadas para o programa de proteção, mas também para as entidades que aqui são presentes. Então, tudo fica gravado, registrado, carimbado. Tem como vazar, perder. Agora, um defensor, sou Damires Rinaldi, é isso? Vereadora do município de Conselheiro Lafaiete. Uai, Damires. É, violência política de gênero, né? Boa tarde, deputada, na pessoa que cumprimento todos da mesa, todos os defensores aqui presentes, cumprimento o público também presente aqui. É, vou me atentar às proposições, igual me foi orientado, principalmente diante da necessidade que nós, né, defensores dos direitos humanos, precisamos de ter subsídios, de fato, para continuar defendendo os direitos humanos nos nossos territórios. Como foi mencionado já por nossa defensora aqui, e outros também mencionaram, do apoio psicológico, que é extremamente importante, eu, enquanto vereadora, no meu primeiro ano de mandato, meu primeiro mandato, a qual fui ameaçada de morte, não pude sair do meu território, porque ali é onde eu exerço meu mandato, a minha função, mas tive que mudar de casa. E hoje minha casa é extremamente monitorada pelo Programa dos Defensores dos Direitos Humanos, e isso é muito importante enquanto política pública, né? Mas eu percebo, e aí fica a minha sugestão da proposição, que muito se é sugerido para que se faça dentro do programa de proteção, mas não há condições, principalmente orçamentárias. Então, é extremamente importante uma previsão orçamentária para a execução das atividades do programa de proteção dos defensores dos direitos humanos. Porque não adianta ter as ideias, não adianta a gente querer, não adianta o próprio programa querer, se não tem uma previsão orçamentária de execução a isso. Como foi mencionado também, o promotor de justiça que aqui estava, do apoio nos nossos territórios, às promotorias dos nossos territórios. Recentemente, esse sujeito que me ameaçou de morte, ele se autodenomina, ele fala o primeiro nome dele, vou colocar W.Bolsonaro. E aí, esse sujeito, inclusive, foi recentemente preso, mas solto no mesmo dia, porque na mesma semana que ele me ameaçou de morte, ele espancou a filha. E aí ele foi preso por causa do contexto da Maria da Penha. E esse ano saiu a sentença do crime de homofobia quando ele me ameaçou de morte. Eu sou a única mulher vereadora, estou, né, vereadora em Conselheiro Lafaiete, e a primeira lésbica a ocupar esse espaço. Então, quando eu lutei, principalmente pelo contexto do nome social das pessoas trans e travestis, que já são leis estaduais e federais, de serem respeitadas nesse ambiente, foi quando eu sofri essa ameaça. E aí, quando sai essa sentença, nas qualificações que o juiz traz em sua sentença, ele fala que não existe maus antecedentes, sendo que a CAC dele, de ocorrências, tem não sei quantas páginas, são mais de 100 ocorrências. Não é só contra mim que ele pratica seus crimes. É contra várias pessoas, é contra uma coletividade. E é por isso da importância que o promotor mencionou aqui, da promotoria de Conselheiro Lafaiete, agora apresentar que existe sim, porque a pena que ele foi a pena que foi trazida a ele foi uma restritiva foi uma pena privativa de liberdade, mas substituída agora por prestação de serviço à comunidade. Um sujeito que foi preso por bater na filha, que ameaçou uma parlamentar e legitimou outros a ameaçarem, como o nosso colega mencionou aqui. Se a gente não repreende aquele que está ameaçando os defensores dos direitos humanos, né, com penas mais graves, e aí fica mais uma proposição. A proposição aqui, conforme a gente viu, que houve uma celeridade legislativa muito grande para ter uma qualificadora dos crimes de homicídio contra servidores da segurança pública. Por que não ter uma qualificadora dos crimes contra os defensores dos direitos humanos? É importante que se qualifique esses crimes, que aumente a pena dessas pessoas, porque ameaçar um defensor de morte, qual que é a pena? 6 meses? Vai preso? Não vai.
Um crime de homofobia equiparado ao racismo, que é inafiançável, está aqui... Só mais um minuto, presidência. Que é inafiançável, está aqui com prestação de serviço à comunidade? E aí a gente percebe a falha do sistema judiciário, novamente, a falha como um todo das nossas instituições, e eu reforço aqui a necessidade dessas proposições serem, de fato, né, levadas em consideração, principalmente diante dessas qualificadoras, que é importante ter uma pena que possa, de fato, punir esses agressores e para que nós tenhamos um pouco de liberdade. Porque, como foi mencionado, a liberdade fica para aquele que ameaça. E nós, que somos os defensores, nos mantemos presos ou temos que mudar, desvincular nossos vínculos, né, com as pessoas às quais nós defendemos em decorrência dessas ameaças que, infelizmente, nos ocorrem. Muito obrigada. Obrigada, Damir. Volta para cá. Valdeci Campos de Souza, da Comissão Pastoral da Terra. Então, uma boa tarde a todos, todas, todes. Cumprimentar aqui a mesa, né, que está presente na pessoa da Maria Emília, mas também quero cumprimentar uma pessoa que está na mesa virtual, que é a Marcilene Ferreira, né, ela que foi agente da Comissão Pastoral da Terra. Bom, então, para nós, né, da Comissão Pastoral da Terra, inclusive a gente já deixou, né, o exemplar do caderno de conflitos no Campo Brasil desse ano, né, para Maria Emília, e a gente vem, né, há 39 anos fazendo esses registros de conflitos. Então, a gente pensa que, para o plano, né, é importante, né, que ele leve em consideração algumas diferenças, né, no seu pensar, que é na questão dos povos e comunidades tradicionais, na questão dos povos originários, né, indígenas, quilombolas, né, e na questão dos povos e comunidades tradicionais, a gente viu que, no relatório, né, dos conflitos do ano passado, duas categorias que foram mais ameaçadas foram vazanteiros e gerazeiros. Então, que a gente possa levar em consideração essas populações, esses povos e comunidades tradicionais. Além disso, né, a questão dos atingidos por, e atingidas por grandes projetos, no caso, a questão aqui da mineração. Mas também endossar, né, essa questão de que os crimes, as ameaças... Tudo isso existe e se mantém há séculos, né, nessa sociedade nossa por causa da impunidade. Então, assim, é fundamental que a gente, enquanto sociedade civil, enquanto governo, né, enquanto instituições de justiça, possa combater a questão da impunidade dos crimes, que são tantas, né? Se a gente for listar aqui, vão ficar... muito tempo falando. Então, né, ressaltando o que já foi dito no início, né, que a gente possa, né, no caso das ameaças, né, dos crimes, né, que possa ter, então, uma prisão preventiva, né, que também possa ser considerado crime inafiançável, né, e também assim, que possa ter campanhas permanentes, né, em defesa ou contra a ameaça à vida de defensores e defensoras de direitos humanos. Também, como foi dito pela Fernanda, acho que é Márcia, né, e pela vereadora aqui, que se pense uma equipe, né, multidisciplinar, com médico, com assistência social, psicólogo, enfim, para as pessoas que são ameaçadas, né, porque tudo isso é importante e contribui. E a gente sabe como que isso, né, que essas ameaças, né, refletem na vida das pessoas. E é óbvio que, assim, né, fazendo coro a outras pessoas que já falaram, os defensores e as defensoras, como quase sempre no Brasil, né, são duplamente condenados, entre aspas, né, porque, além da ameaça, muitas das vezes
né, uma medida sair do território. Né? A gente sabe que isso é uma questão de segurança, mas a gente precisa parar, coibir essa questão das retiradas dos defensores e defensoras, né, dos seus territórios. Né? Então, na verdade, quem deveria, né, ter essas privações é quem ameaça, e não quem é ameaçado. E acontece isso. Né? Quem ameaça continua com a sua vida normalmente, quem é ameaçado é que tem que mudar de vida. Então, que esse plano possa contribuir aí nesses processos, e nós, enquanto Comissão Pastoral da Terra, né, que somos parceiros aí, né, do Programa de Proteção aos Defensores e Defensores de Direitos Humanos, a gente se coloca junto nessa caminhada para contribuir. Obrigada. Agora o senhor Antônio Cosme das Neves, Antônio Baú, da comunidade Baú de Araçuaí. Ele está de forma remota. Está presente? Ah, senhor Antônio. Gente, boa tarde a todos e todas. Saúdo a mesa na pessoa de Andréia, doutora Ana Cláudia, companheiras, né? Ontem mesmo eu estava com a doutora Ana Cláudia online. Maria Emília, não tem nem palavras para agradecer. E André, eu já conheço há muito tempo, né, de caminhadas aí, já ajudei a trabalhar também na sua campanha. E assim vamos. Não vou entrar muito em méritos aqui, vou naquilo que eu penso e pedir, porque só uma parte para entrar naquilo que eu escrevi, que eu pensei quando chegou a proposta. Eu vejo que o Programa de Proteção e Defensor de Direitos Humanos é um órgão tão importante que é como João, uma voz que clama no deserto para defender tantos seres humanos com tão pouco recurso. É como se fosse uma mãe que entregasse para isso bastantes filhos, e filho é esse que ela deixa de comer, de dormir, para sustentá-los. O recurso é pouco, mas esse desdobra uma equipe tão pequena, que tem tanto grande êxodo que não tenho palavra para agradecê-los por nós existirmos. Se não tivesse esse programa, eu tenho 10 anos que eu conheço e estou incluído nesse programa, desde 2014, não sei, acho que é um dos mais velhos que está aqui incluído. Esse programa já me tirou de cada uma, que dá para rir. Olho para trás e sorrio dos problemas que essa Maria Emília já enfrentou comigo. Né? Então, só agradecer. Então, não vou entrar em muito mérito, porque o tempo é muito pouco. Então, eu sentei ontem, escrevi um pouquinho, trouxe uma colinha, viu, doutora Ana Cláudia? Que de mente, a mente está cansada. E vou reiterar a fala dos companheiros aqui, a parte psicológica, que eu acho que é muito importante na vida de nós, defensores e defensoras de direitos humanos. Porque, quanto nós vale o caso de Gabriel, nós só somos lembrados quanto nós é ceifada a vida. E tem de parar com isso. Nós não queremos perder mais. Nós não abrimos, talvez nós, como a companheira ali falou, nós, nessa luta não é nossa, nós não queremos territórios quilombola ou reparo histórico de pessoas atingidas por barragem, nós não queremos para nós. Nós simplesmente nós somos a voz, dando voz a outras vozes. E atrás de nós tem vocês, que eu acho muito importante. Então, eu trouxe para melhorias, que tem pouca leitura, se eu sair do contexto, me perdoe. Talvez eu estou sonhando alto ou acordado, mas eu vou falar aquilo que eu penso, como sempre eu falei. Não importa onde que nós estivemos, eu vou falar aquilo que eu penso, seja para melhoria, porque melhorando o programa, melhora a nossa situação de pessoas ameaçadas. E para esse programa dar-nos proteções, tem de ter proteção e tem de ter recurso para que isso aconteça. São profissionais, eu trabalhei uma época, gente, 17 anos para 20 anos, na área da saúde. Não como médico, viu, gente? Porque negro não tem como estudar medicina, mas como motorista de ambulância. E salvei muitas vidas, vi muitas pessoas morrerem na minha mão, trazendo pessoas de Araçuaí para Belo Horizonte, socorrendo as vidas. E eu vejo que esse programa são pessoas que defendem vida, como eu também um dia defendi, sabe? Pessoas que colocam no nosso lugar. Vou falar um pouquinho de Maria Emília. Maria Emília entrou num carro aqui em Gualô, que foi lá em Araçuaí, perto de Araçuaí, me apanhar. Pensando nisso, essa mulher também, não só ela, mas falando assim, ela representando esse núcleo
todos, Isabel, Ana, Pablo, Mauri, Lenir, né, o advogado, todos eles merecem uma sala de palmas por nós estarmos aqui. Tá? E ela saiu só com o motorista. Será que ela não precisaria também de uma proteção? Nem cheguei ainda a falar, viu, André, me perdoe, eu vou ter de ler aqui tão rápido. Lê para nós isso, me perdoe. Antônio, o que isso trouxe? Então, minha proposta era essa, facilitar a inclusão das pessoas no programa, uhum, o núcleo familiar, tá? Porque talvez eu esteja no programa, mas meus filhos, meus netos, mas Maria trouxe essas pessoas. Contribuir, ter uma casa de apoio aqui em Belo Horizonte, em algum lugar, para que a hora que essas pessoas inclusa, a gente vai para onde? Maria Emília colocou nós em hotéis e foi mudando de lugar, mas colocou, né? Tinha de ter uma casa de apoio, igual da área da saúde, para essas pessoas chegarem, ter um fogão, ter um núcleo familiar, não perder tanto, porque nós perdemos quanto. Eu mesmo não entrei em depressão, porque eu ligo para Maria Emília, você está na terra ou não você está? Então, é isso que acontece. Eu acho que esse núcleo familiar, nós não podemos perder isso. Firmar uma parceria com polícias federais para que acompanhe esses profissionais quando vai tirar um... Chega lá, por exemplo, Maria Emília com um motorista, o que, é que os fazendeiros vão pensar? Vai pensar que aquele motorista dela é um policial federal, quem vai tomar um tiro primeiro? Esse profissional é Maria Emília, eles vão pensar isso, não vai saber nunca que está indo lá retirar alguém, que ali não tem ninguém armado. Eles matando um motorista ou matando Maria Emília, estão matando as pessoas também que estão ali dentro. Então, eu acho que tem de ter essa proteção desses profissionais também na retirada dessas pessoas que estão incluídas no programa. Aumentar um salário da equipe técnica. Esse povo, gente, tem que ganhar um salário bom. Esse povo tem que ganhar um salário bom porque esse povo está mexendo com vida. Esse povo está colocando a vida deles em risco por outras pessoas também. Eles são pessoas que defendem outros seres humanos. E nada é mais justo do que pessoas que defendem vida ganhar bem. Por que nossa população, polícia, está sendo corrompida? Por que ganha mal? Não. Fazendeiro chega lá, por exemplo, Maria Emília, vamos supor, ganha 5 mil reais, mas o fazendeiro chega lá para paga um pistoleiro de 50 mil, 300 mil, igual foi oferecido pela minha cabeça. Já vou terminando. Treinar um agente de segurança, ter agente de segurança com qualidade, por exemplo, para criança, igual nós reiteramos, meus dois netos estão fora da escola, a doutora, com muito êxodo, reverteu isso, que eles queriam já criminalizar nós, mais uma promotora porreta, né? Chegou lá e falou, doutora Ana Cláudia, falou, não, vai mandar os documentos para eles estudar aqui. Eu acho que o programa tinha de ter um profissional nessa área, né? Também. Psicólogo, nós já falamos, né? Garantir, vou ler aqui, porque garantir uma rotatividade da equipe técnica para... que os profissionais não possam. Eu mesmo vi muitas pessoas se perderem no caminho. Hoje eu tenho uma familiaridade com a Maria Emília como fosse da minha família. Não é porque nós dois é preto, não, viu, gente? É porque eu já tenho 10 anos que eu convivo com ela. Isabel, eu amo de paixão, é Ana. Aí, daqui a pouco, essas pessoas perdem. Vou fazer um exemplo aqui. Mauri me ligou. Antônio, eu sou Mauri, sou do programa. Hã? Quem é você, meu amigo? Não, eu vou fazer uma reunião com você online para você conhecer quem sou eu. Agora eu já tenho uma confiança total de me abrir com o Mauri. Quando se perde esses profissionais no meio do caminho, nós também perdemos o vínculo com essas pessoas. Aí entram outras pessoas amanhã que nós não vamos ter essa confiança. Será que está do nosso lado mesmo? Será que essas pessoas estão junto de nós mesmo? Será que estão nesse programa mesmo? Então, eu acho que tem que ter essa garantia, essas pessoas estão firmes, porque se durar o programa 100 anos, que esses 100 anos eles aposentam e colocam outra pessoa, mas tem de garantir essas pessoas lá. Porque a gente nós aqui somos carentes, gente. Quando nós estamos enfrentando essa situação que nós estamos enfrentando, nós estamos carentes, nós choramos, nós gemem, nós temos de ter pessoas confiáveis, igual eu já chorei para a doutora ali, ó, a doutora Ana Cláudia, que há muitos anos me acompanha. Hoje eu não tenho vergonha de chorar na frente dela, eu sou homem, mas eu choro, doutora, me socorre, eu quero ir embora. Então, gente, perdão, ficou muita coisa para trás, que eu escrevi muita coisa. Obrigado. Deixa com a gente aí depois, a gente vai... mandar papá do Maria Emília. Anexar com a ata. Ok. Obrigada, seu Antônio. Obrigado, Lê. Frente Nacional... Isso. Luta pelo Campo Cidade. Sou Geraldo Pires.
Então, primeiro, assim, né, uma boa tarde a todos e todas, mas cumprimentar vocês com a palavra de ordem. A gente não vai precisar repetir, mas para ter entendimento do que é essa sociedade, né? Só tem uma forma de resolver o problema: classe trabalhadora unida, burguesia destruída. Então, se não tivesse unidade entre a classe trabalhadora, entre aqueles que produzem a riqueza, nós não vamos dar conta de mudar esse país, não vamos dar conta de mudar a nossa nação. Bom, bem rapidinho, assim, porque não dá para fazer histórico aqui, tem que fazer proposta, né? Foi colocado aqui a importância de fazer uma análise mais rápida da pessoa que está sendo ameaçada. Eu comecei a sofrer ameaça há muito tempo, né? E, no ano passado, eu coloquei essas questões. Em janeiro deste ano, eu levei um tiro, que era para acertar em mim, que eu estava de moto, mas, devido à desmobilidade que a gente fez na moto, e, com certeza, o poder da mão de Deus, que o pessoal fala que quem salvou foi minha mão, quem salvou foi a mão de Deus, embora o tiro tenha pegado na minha mão e ela esteja um pouco danificada ainda. Bom, mas, como proposta, para a gente não perder muito tempo aqui, a gente sabe que o primeiro, assim, o quadro, né, de conselheiros, de pessoas que nos apoiam, que estão junto com a gente, é muito pequeno. Então, isso precisa aumentar e precisa ter uma expansão maior no Estado de Minas Gerais. O Estado de Minas Gerais, camaradas, é um dos maiores estados que tem no Brasil. Não tem condição dessas pessoas sair daqui e percorrer 300, 400, 500, até 600 quilômetros, até mais que isso. Quando ele chegar, a vítima já vai estar morta. Eu estou dizendo isso aqui porque, muitas vezes, a gente tem que sair sozinho, né? E criar as condições para isso. Queria dizer aqui, deputada, a importância, talvez, não sei se já tem isso ou se não tem, porque a gente sabe o que é o governo de Minas Gerais. A gente não tem falar mais nada. Eu também não quero falar muito, porque a gente já sabe da perseguição que já sofre. Inclusive, quando as pessoas que vão sequestrar a gente ou tentar matar a gente, como é que faz? Né, já falam, nós temos apoio do governo. Sim. E tem. Pior que tem, né? Então, não adianta a gente falar isso aqui, não precisa. Dizer para você o seguinte, se não existir, tem que existir forma de emendas parlamentares para poder ajudar os institutos, para poder garantir recurso para essas questões. Uma outra coisa, há momentos que é necessário a retirada do defensor do local. Não tem como. Porque há momentos que não tem jeito. Ou você sai dali ou você está morto. Estou falando porque eu vivi na pele e eu sei o que é. Agora, nós temos que criar medidas para que dê condição que, minimamente, uma vez por mês, você tenha condição de voltar na sua comunidade e dizer, eu estou aqui, estou junto com vocês. Porque, na minha comunidade, por exemplo, às vezes a pessoa pergunta ela assim, quem é que está no lugar? Será que quem está no meu lugar se revelar vai falar que já vai ser ele o próximo? Então, é uma preocupação que a gente tem. Mas a gente precisa voltar. Quem está nessa luta, eu, pelo menos, só vai me parar se me matar. Eles já tentaram uma vez. Pode ser que consiga. Mas a gente precisa de condições para voltar nos locais. E se retirar de novo, não tem problema. Sabe, se a gente criar as condições de um retorno, de conversar com a comunidade, ficar ali uns dois dias ali. Agora, tem um problema sério. Qual é o problema sério? Às vezes, as coisas acontecem por internos manipulados pelo fazendeiro. Porque não é assim que acontece a coisa. Não é o fazendeiro que vai te matar. Não é a polícia que vai lá e te mata, mas ela também influencia a matar. Não estou dizendo todos eles, toda organização tem problema. Né? Mas, então, assim, essa questão de ter que voltar no local, essa questão de ter uma forma, ter mais locais onde possa ficar essas pessoas. Eu estou fora do estado de Minas Gerais, porque eu não tenho lugar em Minas Gerais para ficar. Então, deixar isso claro também, aquela dificuldade que é no sistema, as questões que é. E eu não tenho confiança na polícia. Muita clareza com vocês aqui. Então, assim, é difícil, porque a gente tem que criar mecanismo aqui, deputada, que dê proteção e que o conselho tenha uma equipe. Então, a gente precisa de uma articulação civil muito maior, né, e de vocês, para a gente estar se ajudando. Porque é difícil. Eu fui sequestrado por um policial, há um tempo atrás, aí, da reserva, coronel. A mando de quem? Junto com o fazendeiro, que é mais o quê? Então, não dá para a gente ficar falando muito, sabe? Mas a gente precisa de medidas que a gente garanta a gente de voltar, emendas parlamentares que bote recurso para garantir as condições, né, nos direitos humanos aí. E aí, tudo isso que foi falado, aí não adianta acrescentar, precisa fazer, tem que acontecer. Tem que ter pessoas, e a gente precisa buscar isso com alianças, né, em conjunto, em cada lugar, que também se dedique ao sistema, como conselheiras e tal, em outros lugares. Né, criar
em outras regiões. Uhum. Norte de Minas é outro estado. E ali é onde o coronelismo impera. E é o fazendeiro arcaico, e é a polícia que é servidora, é o braço do Estado que serve. Então, assim, a gente não precisa falar muita coisa, nós sabemos o que é. O que nós precisamos? De garantir a retirada na hora certa, mas o retorno minimamente uma vez por mês. Sabe? Entendi. E a gente, é claro, quando a gente tem uma organização, a gente tem equipes lá que vão trabalhando, que a gente vai dialogando, vai fazendo reunião por teleconferência, a gente vai garantindo as coisas. Sim. Mas é necessário isso. Não dá para ficar pensando que fora do lugar a gente vai resolver muita coisa. Mas que a gente vai deixar de fazer também, pode esquecer. Vai ter que matar mesmo. Geraldo. Beleza? Parabéns, obrigada. Agora é o Jurandir Cunha, da Comissão da Verdade, Minas. Boa tarde a todos e a todas. É um prazer estar aqui. Cumprimento simbolicamente, como defensora dos direitos humanos, a deputada Andréia, pela sua luta. Eu cumprimento a doutora Maria Emília e demais membros da mesa. Eu dividiria aqui esse pequeno depoimento em três partes. Primeiro, eu quero dizer dos meus 60 anos que eu desenvolvo um trabalho em favor dos direitos humanos, ambientais e pela justiça e pela imprensa, livre e libertário. Que eu comecei em 1963 como operário da USE Minas e nós somos vítimas de massacre. E a polícia disse que eram 8 operários mortos e nós contamos 44 companheiros mortos. E daí para frente, eu na USE Minas, tendo uma carreira técnica como auxiliar técnico, como operador e depois como metalúrgico já qualificado, eu larguei tudo para vir fazer essa denúncia do massacre. Isso em 63. Muitos aqui não tinham nem nascidos, né? E nós tivemos agora, né, doutora Maria Emília, uma, vamos dizer, uma homenagem ao pessoal que sobreviveu àquele massacre. Era uma audiência na Câmara Municipal de Ipatinga. Eu era o único sobrevivente daquele massacre. Quer dizer, desde os 18 anos a gente está nessa luta. E nós fizemos, eu larguei tudo para fazer jornalismo, fiz o vestibular, e a primeira coisa foi fazer um jornal chamado Liberdade, que falava do massacre. E até hoje, 60 anos, ninguém foi punido e ninguém foi indenizado. E nós estamos aí na luta. Daí, a luta, como dizia o nosso companheiro, a luta continua. Né? Daí para frente, né, a gente sempre militou nessa área. Eu chego a dizer, doutora Maria Emília, até a gente faz uma blague, que eu deixei de ser comunista, não deixei, mas para ser ambientalista, que é bem radical. Então, a gente... E eu lembro também, a gente já esteve percorrendo, afinal de contas, são 60 anos de estrada, talvez eu seja o mais velho aqui, talvez não, eu tenho certeza. Eu fui companheiro lá da Dorothy, eu fui companheiro de muitos companheiros lá na Amazônia. Eu combati muito madeireiro, eu combati muito garimpeiro, e eu trabalhei ali, numa colonização, a gente trabalhou ali. Mas a gente já desenvolveu trabalhos, né? Eu já fui, eu sou jornalista, já trabalhei em diversos órgãos de comunicação, mas eu disse que seriam três partes, eu queria falar da condição que eu estou sendo contemplado pelo IDH e o Programa de Proteção em três momentos. Primeiro, os argumentos que os técnicos, os companheiros, comandados pela doutora Maria Emília, senhora Helenir, fizeram na minha entrada há 8 anos atrás no Programa de Proteção. Aquilo é gratificante. E a nossa luta veio desenvolvendo, né? A gente entrou no programa, a gente defende um território
que, apesar de alguns considerarem que é uma propriedade particular, eu digo absolutamente que não é. Eu defendo um território, a Estrada Real de 800 quilômetros, de Paraty a Diamantina, o único trecho que não é asfaltado é onde eu estou. E ali eu defendo contra mineradora, contra políticos mau caráter, contra imobiliários e toda espécie de assaltante de beira de estrada, a gente resiste. Já puseram fogo no meu sítio 3 vezes, já me roubaram todos os mobiliários, já me roubaram a instalação elétrica 3 vezes, roubaram até a caixa d'água. Então, mas eu defendo, a minha missão é essa. Eu, como jornalista, como ambientalista e como ser humano, eu acho que eu tenho um dever. Não é que eu vou fazer 80 anos que eu vou me arrefecer, eu vou morrer lutando. Isso aí. E a terceira parte, dentro desse conceito que eu disse, que eu sou muito gratificado pelos relatórios, né, que foram feitos pelo IDH, pela homenagem que foi feita 2 anos atrás, escrita pelo grande companheiro, colega de profissão, o Pablo, sob o comando da doutora Maria Emília, e os técnicos e os funcionários, uma homenagem no Dia do Jornalista, contando a minha história. Eu sou muito grato, isso eu não canso de repetir, isso é muito gratificante, isso foi, para mim, foi extraordinário. E a outra parte é que eu recebi ontem um relato, é comovente falar isso, comovente, um relato que o doutor Lucas, né, o procurador, né, o jurídico da instituição, IDH e Programa de Defensores, junto com a doutora Maria Emília, Helenir e todos os funcionários e todo o pessoal, que, para não esquecer alguém, mas um documento, né, que eu gostaria que, se houver licença por parte do IDH, eu queria republicar isso, porque é uma peça, são 25 laudas falando de um trabalho que a gente desenvolve, eu vou concluir, tá? Que a gente desenvolve há tantos anos, né? E é que aquilo ali ele resumiu dentro de um aspecto, mostrando que a nossa luta é essa, é defender os direitos humanos. E eu talvez ressalto, não como exaltação minha própria, mas eu sou incluído no programa em 3 categorias, talvez um dos únicos do Brasil, como defensor de direitos humanos, como defensor de direitos ambientais e de imprensa. Essa imprensa que também nossos companheiros, né, o Dom Felipe, Bruno, lá na Amazônia, foram mortos, e tantos outros, tantos jornalistas são mortos por defender o meio ambiente e os direitos humanos. Agora, diante disso, diante de tantas homenagens, né, eu não quero só reivindicar, mas reiterar que é necessário que o IDH seja, como já disse a Fernanda, já disse a alguns companheiros, a companheira de vereadora e os outros companheiros, que será preciso dotar o IDH, não apenas para fazer relato, mas cobrar, cobrar, cobrar. Porque eu tenho nesse relatório, e isso a gente diz a todo instante, são mais de 40 BOs que a gente fez com invasão, com agressão ao nosso território. Eu sou vítima de perseguição por ameaça de morte, já queimaram meu sítio tantas vezes, e a gente continua na luta, né? Já disseram, já teve uma precária instalação de monitoramento lá de câmaras, mas até isso eles roubaram. E esses 40 e tantos BOs que foram feitos, a polícia militar faz. Eu queria que o promotor estivesse aí para ouvir. Mas desses 48, me roubaram as mobílias todas, coisas de família, me roubaram tudo. Como eu disse, até caixa d'água, a instalação elétrica, tudo, né? Sabe quando a Polícia Civil apurou alguma coisa? Nunca. Nunca apurou nada. Nunca mandou para a Justiça. Quer dizer, a gente fica, vocês me desculpem, mas a gente fica com cara de paspalho, né? Você fica fazendo relatórios,
O IDH faz um trabalho assim, fantástico, e eu só tenho a agradecer. Eu sou muito grato, né, a todos do Instituto, sou muito grato, viu, doutor João Batista? Sou muito grato, né, apesar de algumas... Vamos concluir. Eu vou concluir, então. A proposta eu pediria, então, como finalmente, porque isso é crucial, né, que o IDH tenha, né, junto com a Assembleia, eu já fiz audiência aqui na Assembleia duas vezes sobre esse assunto. Duas vezes. E teve que ter continuidade lá em Reacima, Nova Lima, Raposo, Itabirito, né, onde que processa. Né? A todo momento, lá em Reacima, nós estamos sendo vítimas. Até agora já teve mais de 150 roubos em pequenos sítios. E nós, defensores, somos rechaçados. Então, que se tenha uma atuação não só do IDH, mas da Assembleia, da OAB, dos programas, dos defensores, se unam para defender efetivamente, porque relatório todo mundo faz. Né? Relatório todo mundo faz. Né? Promessa todo mundo faz. Mas a gente quer uma coisa efetiva. Desculpe estender, mas eu estou extremamente agradecido por estar aqui e poder desenvolver esse trabalho. Eu estou de cara limpa, né? Né? Não é que a gente seja comunista, que a gente seja ambientalista, né? Que a gente tem que esconder alguma coisa. Eu estou aí para o que der, o que vier. Sim. Não faço injustiça, procuro ser sempre justo. Eu gostaria de ter essa compreensão. Sim. De todos. Né? Eu sei que todos estão conosco, mas eu agradeço, viu? Obrigada, agradeço, Santo. Muito. Muito obrigado. Obrigado, senhor Jurandir. A cobrança por eficácia e punição é recorrente. Agora vamos ouvir o professor Matheus, ele está de forma virtual, ele é advogado da Federação Quilombola Nigolo. Boa tarde a todos e todas. Vocês me escutam bem? Estamos ouvindo. Ah, tá. Boa tarde, eu queria cumprimentar a todos, na pessoa da deputada Andréa de Jesus, né? Como o tempo é muito limitado, eu vou direto ao ponto, né? Eu acho que, bom, o Programa de Proteção aos Defensores de Direitos Humanos é uma medida paliativa pela omissão do Estado de impedir que os criminosos ligados a mineradoras, ao agronegócio, ao grande capital, ameacem aqueles que estão defendendo os direitos das pessoas que vivem nesse território, né? Então, a primeira medida seria que o sistema de justiça fosse efetivo em impedir que essa violência se perpetue. E é imprescindível se criar mecanismos, primeiro, para priorizar a tramitação dos processos criminais em que defensores de direitos humanos figurem como vítimas. E que haja um mecanismo para que a Comissão de Direitos Humanos da Assembleia, para que outros órgãos do Estado, do Poder Executivo, do Poder Legislativo, acompanhe o andamento desses processos no âmbito do Poder Judiciário. Porque o nosso sistema de justiça é uma vergonha. E eu vou dar o exemplo do caso do Cerro. No caso do Cerro, depois que a Federação Quilombola obteve vitórias judiciais que obrigaram o Estado, a empresa mineradora, a realizar a consulta e os estudos quilombolas da comunidade quilombola de Queimadas, surgiu na cidade do Cerro uma verdadeira organização criminosa chamada Ku Klux Klan, formada pelo prefeito, por vereadores, por fazendeiros, por comerciantes, todo mundo sabe. Eu já noticiei isso diversas vezes, já entreguei petições para o Ministério Público Federal. O que o Ministério Público Federal fez? Nada. Existe um inquérito da Polícia Federal, que toda hora troca o delegado, que não anda, que não é concluído. No processo judicial, eu informei ao juízo o que estava acontecendo. O juízo, além de indeferir as provas, não quer saber, né? Além de indeferir as provas, na minha apelação eu falei que a posição dele era quase cúmplice dos crimes que estão sendo cometidos no Cerro. O juiz me mandou oficiar, o juiz me oficiou o Ministério Público para que eu responda por crimes que ele acha que eu cometi. Agora, eu pergunto para vocês, um juiz que recebe
uma notícia acompanhada de provas de que lideranças quilombolas estão sendo ameaçadas de morte, de que há um sistema de agressão brutal contra as lideranças quilombolas pelo simples fato delas estarem exercendo os direitos que estão sendo postulados em juízo. E não faz nada é o quê? A culpa disso tudo é do Estado. O Estado é cúmplice dos crimes que as classes dominantes nesse país sempre cometeram. A minha sugestão é simplesmente criar mecanismos para que os processos de apuração dos crimes que são cometidos contra os defensores de direitos humanos possam tramitar de modo célere e a sociedade possa acompanhar. Que o Ministério Público saia da covardia de não denunciar os verdadeiros criminosos desse país. E aqui só para encerrar, né, eu queria dizer da importância de pessoas que atuam dentro do Estado de acolher os defensores de direitos humanos que são vítimas. Né? No caso do Cerro, eu acompanhei como advogado, nenhum servidor público tomou qualquer medida. A omissão do procurador da República, a omissão do juiz, todos foram omissos. E aqui eu queria só, porque quando eu fiz aquela fala no Fala Quilombo, deputado André, minha mãe ficou assim, ligou para minha esposa, falou: Matheus, você não pode falar essas coisas dos agentes públicos e tal. Minha mãe ficou preocupada. E aí, para ela não, para eu não ficar com uma imagem ruim com a minha mãe, eu queria só destacar que os únicos servidores que acolheram as lideranças quilombolas de Queimadas foram aqueles que participaram da missão ministerial que aconteceu no Cerro no domingo, né, envolvendo o Ministério da Justiça e Segurança Pública, o Ministério da Igualdade Racial, a Fundação Palmares. Eu queria citar um, que é um servidor do Ministério da Igualdade Racial chamado Luiz Gustavo Magnata. Ele foi o único que numa reunião virtual virou para uma das lideranças quilombolas que estão sendo ameaçadas e falou o seguinte: eu quero te ouvir. Se você quiser falar, eu estou aqui para te ouvir, eu estou aqui para te acolher, eu estou aqui para te apoiar e para pensar junto com você o que nós podemos fazer para a sua proteção. E aí eu pergunto, por que de toda essa estrutura, um sistema de justiça caríssimo, o único servidor que simplesmente abriu e acolheu as lideranças quilombolas foi esse servidor? E eu queria deixar essa mensagem em homenagem a ele, para que não falem que eu fico só atacando os agentes do Estado. Eu quero que os servidores do Estado tenham esse compromisso, o compromisso de proteger a população, principalmente as classes e os grupos mais vulneráveis. E esse compromisso o Estado brasileiro está falhando desgraçadamente. Então, se quiserem, se os juízes federais quiserem oficiar aí o Ministério Público Federal para ajuizar queixas e crimes contra mim, eu vou dar uma mensagem. Né? Juiz que recebe notícia de ameaça de morte, de intimidação, de constrangimento de lideranças quilombolas e não faz nada, é cúmplice da barbárie que está acontecendo no Estado de Minas Gerais. Muito obrigado. Muito bem. Não precisa dizer mais nada, né? Cláudia Saraiva. Comunidade. Brumadinho, é ponto de? Almo Rimas. Isso, Brumadinho. Boa tarde a todos e a todas. Eu cumprimento o IDH e agradeço pela minha acolhida no programa. Eu gostaria de dizer que, no Estado onde o governador é o maior opressor de quem defende causas, a gente não vai conseguir muita coisa se não houver, juntamente com a justiça, com as instituições de justiça, alguma coisa para nos proteger. Porque eu gostaria aqui diante de vocês pedir que as instituições de justiça, quando ouvir as nossas denúncias, que eles tomem providência.
porque eu venho aqui denunciar um coluio do governo do Estado com a Vale. Eu moro em Brumadinho, eu tive família ceifada pelo crime. Eu passei, depois eu tive as nossas terras de mais 56 famílias roubadas pelo governador Zema, num decreto onde ele dá de utilidade pública para que a Vale pague a captação que ela danificou provisoriamente, ela pague com as terras de pessoas particulares. E a gente foi, começou a ser seguido para o Drones. Eu tive polícia na minha porta e, pasmem, mandado por uma promotora de justiça. Eu tive tentativa de homicídio por uma empreiteira da Vale, que quase me matou na porta da minha casa. Quando o defensor ou o promotor público começa a entender o que está acontecendo, ele é retirado do caso. Então, a nossa situação dentro de Brumadinho, ela é um coluio, onde, quando você fala a verdade, você é ameaçado, não só pela mineradora, pelos que têm interesses a mais. E hoje a mineradora desenvolve dentro do território uma descaracterização do próprio, para que passe a ter uma minério dependência maior, onde ela está comprando todas as fazendas em volta, principalmente a da nossa, que são 500 mil metros, onde está lá a Vale. Nossos animais estão hoje confinados dentro de currais, porque a Vale está lá dentro. O Ministério Público fala que não pode fazer nada, porque foi uma liminar do governo Zema, onde é uma utilidade pública de urgência, urgência que já dura 5 anos, e aquela captação não é viável, não é, porque eu já pedi estudo, já pedi documento, ninguém prova nada. A comunidade foi engolida, engolida pelo poder público, engolida pela Vale, quem manda lá dentro é a Vale. Quando a Vale não consegue te calar pelas ameaças, ela te oferece dinheiro. Já denunciei isso em vários lugares. A gente é tentado calar a boca de todos jeitos. Então, o que eu venho aqui a pedir? Maior visibilidade para o programa, maior investimento no programa, um ponto de 24 horas para as nossas denúncias, que isso passe a ter um monitoramento das vítimas de 24 horas, porque, quando a gente chega na porta da casa da gente, por exemplo, toda vez que eu saio de uma audiência pública, tem uma caminhonete branca de vidros escuros tirando foto da porta da minha casa, onde o promotor federal pediu para que eu colocasse câmeras de segurança, desembolsei dinheiro para pôr segurança na minha casa. E eu tenho a língua meia comprida, eu não tenho medo de denunciar. Inclusive, a Vale, ela vai, copita pessoas para ficar te ameaçando, copita pessoas para arrumar brigas que não têm nada a ver com a sua defesa, né, para que a gente envolva em confusão. Muitas vezes eu peço ajuda ao programa de proteção no que fazer, né, porque você não sabe se você vai lá e age ou se você cala a boca. Então, eu gostaria muito que os vereadores, deputados federais, estaduais dessem apoio maior ao programa de proteção, e por mais promotoras de justiça como a doutora Ana Cláudia, que tem a sensibilidade de reconhecer, só um minutinho que eu vou concluir, a sensibilidade, a empatia de reconhecer o risco que corre um defensor de direitos humanos, onde muito das instituições de justiça e o próprio governador senta com o nosso algoz à mesa e fale para ele como é que ele quer pagar seus crimes diante de um território. Enquanto isso, nós somos massacrados. Muito obrigada. Obrigada. O Centro de Referência de Direitos Humanos de Norte de Minas, seu Dinei Leão, ele está de forma remota. É o Dinei? Caiu, né? Então, daqui a pouco ele volta. Então, vamos à Comissão Pastoral da Pesca, Jéssica Milene Alves Rocha. Também de forma remota. Jéssica, só abrir o microfone. Boa tarde a todas e a todos na Assembleia. Estão me ouvindo bem? Estamos. Pode falar. Ótimo. Eu cumprimento a mesa na pessoa da Maria Emília, na pessoa da doutora Ana Cláudia, grande parceira nossa aqui no Norte de Minas. Eu sou a Jéssica Rocha,
sou advogada e estou atualmente como agente de pastoral do Conselho Pastoral dos Pescadores. Aqui no nosso contexto, nós temos 10 pessoas acompanhadas pelo PPDDH, que são os defensores e defensoras incluídos. Dessas 10 pessoas, 9 fazem parte de 4 comunidades que nós acompanhamos e uma, inclusive, é membro do CPP, do Conselho Pastoral dos Pescadores. Ela não pode estar presente aqui nesta reunião em virtude de um outro compromisso firmado anteriormente. Aqui no nosso contexto, nós trabalhamos com formação de base, com organização das comunidades pesqueiras, que são de diversas identidades. A gente trabalha com povos e comunidades tradicionais, com quilombolas. E essa questão da segurança é algo que nos preocupa bastante, principalmente nesse contexto de demarcação das terras da União que está acontecendo agora. Então, o Conselho Pastoral dos Pescadores acompanha pescadores e pescadoras artesanais que fazem parte dessas povos, comunidades tradicionais, de quilombos. E, neste momento, a gente tem uma preocupação muito grande, principalmente com a metodologia de segurança durante o processo demarcatório e, principalmente, o processo de desintrusão. Infelizmente, o assassinato da mãe Bernadette no ano passado deixou a todos nós bem apreensivos e também nos fez pensar qual metodologia, qual estratégia que iríamos adotar junto com o PPDDH para manter nossas lideranças a salvo. É importante também a gente mencionar aqui e agradecer o trabalho imensurável do Instituto DH, do PPDDH, que tem sido grandes parceiros aqui no Norte de Minas. Inclusive, há pouco menos de um mês, no dia 21 de maio do ano passado, nós precisamos de um apoio assim, urgente do PPDDH em questão de deslocamento, recursos financeiros, e fomos prontamente atendidos. Então, é o que também nos remete à questão que a gente vê que é um ponto principal a ser discutido, a dotação orçamentária para que esse trabalho continue e se intensifique nas comunidades. Outro ponto também, que quem comentou foi o Antônio, que a gente também considera muito importante, e estão naqueles 4 eixos que nós, como Conselho Pastoral dos Pescadores, estamos preenchendo junto com as comunidades, e que é um ponto que já foi levantado pelas defensoras e defensores acompanhados, pelas lideranças, e que nós já estamos aplicando aqui no nosso contexto, é a questão do apoio psicológico às defensoras e defensores acompanhados. Aqui no Norte de Minas, nós conseguimos um apoio com uma psicóloga voluntária, que está atuando desde o início de 2023, com um acompanhamento sistemático a essas lideranças. Ela consegue realizar um atendimento presencial e um virtual em cada mês, ou seja, 2 atendimentos mensais. Mas a gente já percebe assim, uma melhora significativa na questão psicológica desses defensores e defensoras acompanhados. Então, aqui localmente a gente conseguiu articular uma parceria voluntária, mas seria de grande valia também que o Instituto DH, que o PPDDH tivesse dotação orçamentária para viabilizar isso aos demais defensores e defensoras acompanhadas. No mais, eu agradeço pelo debate, um momento muito importante, estou tomando nota aqui de muitas estratégias que foram surgindo. E um outro ponto que a gente também acha interessante na hora de sentar e montar essa metodologia é também a gente entender as particularidades de cada comunidade. Cada povos e comunidades tradicionais têm suas formas de se organizarem, tem os agentes causadores do conflito, do dano, e a gente entende que cada agente causador, a gente precisa ter uma metodologia diferente para poder trabalhar. Então, o primeiro ponto, identificar esse agente, são os latifundiários, é a mineração, é o próprio poder estatal, porque, por exemplo, aqui no Norte de Minas, a maioria das comunidades não tem acesso à energia elétrica. Então, a gente vê que são vários agentes que a gente tem que entender a particularidade de cada um e montar essa estratégia de forma a ter um resultado eficaz e seguro aos nossos defensores e defensoras. Muito obrigada. Obrigada, Jéssica. Obrigada mesmo, a jovem aí, né, na advocacia, já defendendo defensores. Agora vamos ouvir a dona Maria Geralda de Souza, defensora de direitos humanos, agente pastoral
social. Boa tarde, gente. Primeiro, eu gostaria de dizer da alegria de estar aqui junto com vocês. Eu sou Maria Geralda de Souza, eu sou agente das pastorais sociais, sou mobilizadora social, né, e sou defensora de direitos humanos. Eu quero aqui cumprimentar a Maria Emília, que há uns 12 anos atrás me colocou no programa a pedido de Frei Gilvander Moreira, porque eu tenho um histórico, relatórios, BOs e documentos, eu tenho um histórico muito grande, muito forte, de ameaças e atentados contra a minha vida, por eu defender, né, um dos programas no meu trabalho, nos grotões. Eu estou há quase 30 anos nos grotões do Vale do Jequitinhonha, atendendo famílias carentes, crianças carentes, gestantes, voltando famílias expulsas para suas terras, inclusive quilombolas. E eu tenho esse histórico de ameaças, já atentaram contra a minha vida, por esse trabalho que eu faço lá no norte de Minas, que é uma das regiões mais perigosas, onde o latifúndio impera, né, onde o Vale do Jequitinhonha ficou conhecido mundialmente como o Vale da Fome e da Miséria, devido aos crimes dos grandes latifundiários que expulsaram os posseiros de suas terras, que tomaram essas terras na grilagem. Né? E eu quero pedir uma proteção, né, ao programa, uma proteção maior, para eu retomar meu trabalho no Quilombo Barreirinho, devido à situação de calamidade que se encontra o Quilombo. Alguns anos atrás, nós voltamos, umas famílias que foram expulsas de lá, tiveram suas casas destruídas, e eu fui seriamente ameaçada pela polícia militar, por grileiros. A violência, os crimes que vêm se cometendo há décadas contra os quilombolas do Quilombo Barreirinho, se eu for debulhar o rosário aqui, eu fico o ano todo debulhando. Então, também, quando eu distribuí 80 cópias da certidão da Fundação Palmares, tinha 5 anos que tinha saído a certidão e eles não sabiam que tinham. Depois que eu distribuí essas cópias, os grileiros caíram em cima de mim, a polícia caiu em cima de mim, me cercando no meio da rua, me ameaçando, e eu tive que interromper os trabalhos no Quilombo, não é? Onde eu tinha grande esperança de dar uma formação, uma estrutura para formar lideranças. Lá está uma necessidade muito grande de formar lideranças. Por isso, eu quero pedir uma proteção, um olhar maior, não só para mim, do programa, para os defensores de direitos humanos, para que eu possa retomar meus trabalhos lá. Porque eu tenho feito alguns relatórios denunciando a evasão das famílias. As famílias estão indo embora do Quilombo. E eu preciso voltar ao trabalho para conter essa evasão e para formar lideranças lá, para nós avançarmos, não é? Na questão da reforma agrária, que eu defendo, não é? Então, o Papa Francisco, ele, no seu primeiro discurso socialista, ele falou 3 palavras muito fortes: nenhum camponês poderá viver sem terra, sem teto e sem trabalho. E a reforma agrária é o maior de todos os programas do mundo de geração de emprego e de renda. Então, para que nós possamos retomar os trabalhos com eles, formar lideranças, ocupar o território, expulsar os grileiros, conseguir a demarcação do território, eu peço uma proteção ao programa para mim continuar o trabalho lá e para formar essas lideranças. Né? Então, eu quero aqui agradecer a todos, não é, por esse momento, essa oportunidade, não é? E eu preciso, né, realmente, para poder continuar o trabalho, eu preciso, né, de uma ajuda nesse sentido, e não só para mim, um olhar mais atento do programa aos defensores de direitos humanos, porque é um trabalho, lá, por exemplo, no Quilombo, a luta pela reforma agrária, no Quilombo principalmente, é uma luta muito necessária, muito árdua, muito perigosa. Então, eu acredito que o programa vai nos atender, e esse momento aqui é muito oportuno, muito, muito bom para nós externarmos esses problemas, para nós conseguirmos um bom resultado. Eu tenho certeza que nós vamos conseguir um bom resultado, né, para nós avançarmos no nosso trabalho social, avançarmos principalmente
na luta e na luta pela reforma agrária, para nós gerarmos emprego, gerar renda e conseguir alimentos saudáveis contra aí esse veneno que nós estamos ingerindo dia a dia nos agrotóxicos. Nós precisamos da reforma agrária, do programa de alimentos saudáveis, sem agrotóxico, para nós termos saúde, para nós termos vida, que essa é a meta das pastorais sociais, é promover a vida em todos os seus sentidos. Muito obrigado a todos. Obrigada, dona Geralda. Então, a senhora reforça, né? Condições para voltar no território e a reforma agrária. Justamente. Isso. Obrigada. Rede Igreja Mineração do Paraupeba, Marco Antônio Cardoso. Então, senhor. Olá, boa tarde a todos, a todas. Cumprimento, né, a mesa em nome da deputada Andréia, mas a todos os presentes aqui, em especial os defensores e as defensoras de direitos humanos ameaçados. Andréia também é uma delas, né? Eu faço parte da Rede Igrejas e Mineração, sou assessor jurídico, também sou advogado. Eu sou morador de Brumadinho, sou da comunidade do Tejuco, da comunidade de Sanhudo, e venho aqui hoje, para ser muito breve, né? Eu só queria ler um pequeno trecho aqui, mas é muito rápido, né? A mineração, na atualidade, como na origem, segue como veia aberta, mais lacerante e sangrenta em nossa entidade histórico-política chamada América Latina. Essa história é uma história escrita por rastros cada vez maiores de sangue. O professor Araoz, e eu queria destacar esse trecho porque a mineração segue sendo essa máquina de moer gente e segue sendo também uma opção, né, política e econômica no nosso país. Sempre que o PIB ele cai, a resposta é mais extrativismo, né? Quando o PIB está crescendo, aí a gente precisa de mais extrativismo para que a economia siga. Então, esse modelo que está sendo escolhido é um modelo é um dos que explicam, né? Então, acho que essa política nacional defensores de direitos humanos, que eu quero saudar aqui, que é extremamente importante que a gente tenha uma política de Estado, né, para que a gente consiga reforçar esse caráter de política de Estado, para que a gente não fique dependendo de um governo que entra e de um governo que sai. Eu penso que essa questão das atividades mais violadores e mais sensíveis, e aí a mineração no estado de Minas Gerais, como essa atividade, sem sombra de dúvida, mas não só, o agronegócio também que foi citado aqui, precisa estar em destaque, né, no programa, na política nacional dos defensores de direitos humanos. Destacar também a importância, né, já indo assim para as propostas, né, não preciso falar muito sobre o contexto de Brumadinho, mas só para destacar um fato, né, Brumadinho é o município brasileiro com maior número de conflitos em relação à mineração, né? Já há alguns anos, esse é um dado da UF, junto com o Comitê de Defesa dos Territórios. E quero destacar, né, essa relação, né, entre empresas, o mercado, o Estado, né, que foi muito colocado aqui, que é o Estado que falha miseravelmente. Então, destacar que eu acho que essa política precisa estar atento para essa relação entre o mercado, as empresas, especialmente nessas atividades econômicas potencialmente, né, mais agressivas aí aos defensores de direitos humanos, a mineração como destaque, mas também o agronegócio. O destaque, né, vou reforçar aqui a fala de alguns colegas, aproveitando que eu acho que ainda tem um pouquinho de tempo, né, aos povos e comunidades tradicionais, mas não só, né, também a divulgação, a publicização, para que outras pessoas possam acessar o programa de proteção, para poder ir finalizando mesmo, porque muitas pessoas estão ameaçadas
e muitas pessoas não conhecem a política, né? Então, a gente precisa democratizar, né? Precisa fazer com que essa política chegue a mais pessoas. E quem são essas pessoas, né? Os povos, comunidades tradicionais e o povo trabalhador, as pessoas mais pobres, né? Periféricas. Essas são as pessoas que mais têm dificuldade de acessar essa política pública, assim como outras políticas públicas, e muitas vezes não sequer as conhecem e estão nos territórios enfrentando esses empreendimentos, né? Esses empreendimentos violadores. Um banco de dados também, e aí para poder finalizar mesmo, que inclusive contenha esse recorte dessas políticas, mas que possa aí dar luz e publicidade, né, para os fatos que vêm ocorrendo, também no caminho de reforçar o que tanto foi falado aqui da impunidade, né? Eu acho que Brumadinho, assim como Mariana, são exemplos aí, a não serem seguidos de impunidade, no qual as grandes empresas, as grandes corporações seguem avançando, seguem destruindo territórios, seguem destruindo a vida e assassinando pessoas, né? E não estou falando de empresas que não têm autorização jurídica para funcionar, né? Esse modelo que a gente escolheu. Essas empresas precisam ser punidas de uma maneira muito exemplar para que a gente possa prevenir e para que possamos todos nós sobreviver. E, como o companheiro disse aqui, que nenhum de nós aqui saia dessa luta de maneira nenhuma, que a gente siga forte e vivos e seguros. Obrigado. Obrigada. Agora vamos ouvir o senhor Odair Pereira de Almeida, lá do Vale das das Cancelas. Odair, você está ouvindo a gente? Agora é só abrir o microfone. Isso, Odair. Isso. Boa noite. Boa noite a todos e todas, né? Já de noite. Meu nome é Odair, sou geraizeiro, sou defensor de direitos humanos, estou no programa de proteção desde 2015. E a gente aqui no território enfrentamos uma luta muito grande. O nosso território ele é tomado por empresas de monocultivo de eucalipto e pinos desde a década de 70. O Estado de Minas Gerais entregou o nosso território aos grileiros, aos plantadores de eucalipto, e destruiu o nosso modo de vida tradicional. E, diante dessa situação, houve-se uma migração sazonal e definitiva do nosso povo para a região sul do país. E só agora, nos anos 90, nós começamos a nos organizar, nos anos de 2000, quer dizer, para a gente retomar esse território. E construímos, junto com as casas legislativas, principalmente a Assembleia Legislativa, políticas públicas de reconhecimento aos povos e comunidades tradicionais. Fizemos grandes caminhadas desde 2010 para cá, começamos a frequentar a Casa Legislativa, construindo ideias para defender o território tradicional, não só dos geraizeiros, mas todos os povos e comunidades tradicionais do Estado de Minas Gerais. As nossas vitórias com relação às leis fomos bastante vitoriosos, mas o problema que nós estamos vivendo no Estado, onde o criminoso é o agente público que ocupa a cadeira do executivo, tanto na esfera municipal, estadual e até mesmo federal. Vem violando leis constituídas pela Casa Legislativa. As leis não são respeitadas. Inclusive, aqui no nosso território, existe um deputado federal que detém mais de 40 mil hectares de terras sobrepostas sobre o nosso território, onde ele não respeita as leis, não respeita a Constituição Federal,
e nem a Lei Estadual 21.147, e nem a Convenção 69 da OIT, que descumpre, viola o direito de consulta livre e prévia informada dos povos tradicionais. Então, as ameaças são constantes. E quando eles, a gente vai questionar o licenciamento, a empresa chama um tanto de polícia e o governo, a polícia chega em 6 viaturas, 5 viaturas, né, de pessoas para intimidar os geraizeiros, que sempre foi pacífico, que nunca matou um latifundiário por terra aqui. Nenhum latifundiário foi morto aqui no norte de Minas por um geraizeiro. Mas a polícia chega intimidando, defendendo o grileiro, defendendo a empresa, aonde tem defensores ameaçados. Eu queria, a minha sugestão, e como encaminhamento, deputado André, é que a Polícia Militar e a SEMAD, esses dois órgãos, é que mais deixa o crime aumentar aqui no nosso território, as ameaças. Porque a SEMAD dá licença. A Polícia Ambiental vem fazer uma ocorrência e ela não identifica o modo de vida geraizeiro, aonde o povo está. E não inclui os direitos de consulta para que seja questionado pela própria SEMAD, Secretaria do Meio Ambiente, o IEF e todos os órgãos do governo que emitem licenças, eles não respeitam a legislação que ele é signatário. Não respeita o direito de consulta, o protocolo de consulta da comunidade. Mesmo a comunidade mostrando que nas áreas tem cemitérios da comunidade, a empresa passou as máquinas por cima dos cemitérios das comunidades. O Ministério Público Federal sabe disso, o Estadual sabe disso, e os criminosos continuam impunes, né? Então, a gente queria que tivesse um diálogo entre a Polícia Militar, tanto a Polícia Militar que faz a ronda, e tanto a Polícia Ambiental, ela sabendo que ela está agindo dentro do território tradicional, quando ela vai fazer uma ocorrência chamada por moradores, ela tem que ir naquele território avaliar se aquele empreendimento houve consulta para a realização do empreendimento. Porque se não for observadas as leis, não serve para nada essas leis. Se elas não são respeitadas pelo próprio Estado, que deveria proteger os direitos coletivos. Então, o defensor ameaçado, quando ele vai a campo, ele encontra aquele monte de polícia do Estado protegendo o empreendimento de um deputado federal, então a lei não é para todos. Essas leis não são respeitadas. Não vale nada, porque o governador também não respeita a lei. O governador, enquanto nós estávamos construindo o protocolo de consulta do Lamarão, aqui no território geraizeiro, o governador estava construindo um outro território para demarcar território para mineradoras, para mineradoras explorar os recursos da natureza nos territórios tradicionais do povo geraizeiro e quilombola, sem respeitar, fazendo consulta online, entendeu? Sem respeitar o protocolo, querendo construir uma coisa fora do protocolo de consulta da comunidade. É desrespeitoso quando o governador não respeita a lei. Então, a gente queria que as autoridades se comunicassem. Na hora de fazer um atendimento dentro de um território e ele sabe que tem defensor ameaçado, está no programa, comunica ao defensor, comunica às lideranças, antes de chegar com aquele monte de viatura intimidando uma comunidade pacífica,
que é violentada desde os anos 70 por esse Estado opressor. O Estado opressor, ele começou na ditadura militar e não parou aqui no território, na região. A outra coisa que queria como encaminhamento é que o programa de proteção possa ser fortalecido e criasse novas instâncias, novos postos de atendimento aqui no norte de Minas. A companheira que trabalha com os pescadores falou aí, só na onde elas trabalham tem 10. Nós somos 100 defensores ameaçados aqui na região do norte de Minas. Aqui no território gerazeiro do Vale das Cancelas, nós estamos 4 defensores ameaçados. Então, é muito longe para o programa deslocar uma equipe de Belo Horizonte para vir aqui na região do Alto do Pardo, na região de Gromolol, nessa região fazer atendimento, na região do São Francisco. Se tivesse uma coisa de atendimento em Montes Claros, diminuía muito essas distâncias e facilitava o acesso, o atendimento aos defensores ameaçados, porque a maioria Seu Adair, talvez você não está ouvindo. A gente precisa ir concluindo, ainda tem mais pessoas para contribuir, mas a proposta do senhor são boas, nós estamos anotando aqui, é só para o senhor ir concluindo. Isso, a gente quer que seja criado um posto de atendimento do programa de proteção aqui, mais perto, que pudesse atender. A outra coisa é que tivesse mais recurso para ajudar os defensores que não podem ir para o trabalho, por causa que eles, no caminho da roça, eles podem receber um tiro igual o Geraldinho, igual outros companheiros que perderam a vida no caminho da roça. Né? Aqui a gente anda 30, 40, 50 quilômetros dentro do eucalipto, sem nenhuma proteção. Né? Não tem uma segurança para um defensor ameaçado. Então, precisa de mais estrutura, de mais orientação, de psicólogos e, além de tudo, também de recursos para ajuda de custo para o defensor que não pode ir para o trabalho, que não pode participar da feira livre, que não tem... A liberdade dele é ceifada por causa dos ameaçadores que estão no território. Sim. Bom, nós temos vários conflitos aqui, tem ação discriminatória em umas fazendas aqui, que não são julgados desde 2005. O Estado não julga uma ação discriminatória. Sim. E a terra, os gerazeiros, já morreram muitos só... Agora, com os antropólogos, nós encontramos 6 cemitérios na fazenda Buriti Pequeno, São Lourenço. 4 desses 6 cemitérios foram destruídos com máquinas. Sim. Com máquinas. Daí, nós anotamos aqui, então, só para eu entender, é isso, para a gente finalizar. Ampliação do programa, para que ele possa regionalizar. Distribuição de renda, programa de distribuição de renda para quem não pode trabalhar e está sendo acompanhado, e agilidade no processo judiciário, né, que é algo que já foi trazido aqui. Acho que a gente consegue concluir com o senhor assim, né? Para a gente passar para... Passar para outro. Tem ainda aqui alguns territórios para poder trazer também sua contribuição. Eu agradeço demais. Norte de Minas, de fato, precisa de mais atenção, porque os conflitos fundiários é um dos maiores motivos de defensores estar sendo ameaçado. Obrigado, seu Daí. Vamos ouvir agora o Evandro Francis de Paula, defensor de direitos humanos, liderança da comunidade quilombola Sanhudo de Brumadinho. Boa noite a todos. Cumprimentar e agradecer ao mesmo tempo a deputada, né, por ceder esse espaço sempre, né, quando a gente a procura. Então, eu fico assim, sabe, meio perdido com o que falar para fazer, né, para manter a nossa segurança. Porque, como eu não sei quantos já falaram na minha frente, né, e cada um teve uma ideia diferente, né, de acrescentar valores,
de acrescentar peças humanas, de trazer para mais próximo. Uhum. Né? Então, é basicamente isso. O que fazer, né, para a gente sobreviver nessa máquina, né, que parece que ela nunca quebra. Sempre tem alguém lubrificando. E quem está lubrificando ela é o que nós pagamos para nos proteger. Se vocês pararem para pensar, tudo que vocês hoje citaram aqui e que não foi resolvido, e que talvez não vai ser resolvido, porque nós não temos o poder do dinheiro, é preocupante. Eu falo isso, deputada, porque a gente foi remanescente, né, quilombo, a gente foi fazer só uma tradução do que era, mais ou menos, né, o que era. Você já fica, já seja coagido por estar ali. Você entrega para os promotores uma listagem de documentação que foi criado, né, juntamente com as ATI, com mais de 138 páginas, alegando para o Ministério Público que a nossa comunidade é o suficientemente, né, própria para representar para cuidar das nossas nascentes. E o que o Ministério Público fez? Cortou esse nosso direito, nem leu, praticamente, nem leu. Criou um documento, né, que é esse TAC, que ninguém ficou sabendo da última hora, entre, né, as lideranças Vale, o Ministério Público, Defensoria Pública de Brumadinho e a Copasa. Então, quer dizer, a gente está sendo massacrado todo santo dia. Você vê, eu principalmente, eu tenho, sabe, eu tenho um carisma tanto dentro de mim a respeito do meio ambiente, que quando eu vejo algo que sai fora daquilo, eu me perco, sabe? Eu fico, gente, mas por quê? Então, quer dizer, se nós, vai precisar dizer quantas pessoas estão aqui lutando, né, para dar o direito para esse que está querendo te matar, para dar a vida para esse que quer te matar, para dar a vida para aqueles outros que querem te matar. Será que eles não pensam nisso? Será que, tipo assim, pô, vamos olhar se realmente vale a pena? Né? Porque o que nós estamos fazendo aqui agora, gente, não era o meu direito, não é só o seu direito, é o direito de todos. Então, se você está lutando pelo direito de todos, por que que essa máquina, né, do poder público, né, não tenta fazer esse encaixe? Como fazer esse encaixe? Cortando esses gananciosos pela raiz, porque através de gente, isso é bíblico, está escrito não sei quantos milhões de anos atrás. Quem vai acabar com o planeta somos nós, seres humanos gananciosos. E lá vai acontecendo, parece que ninguém acorda com tudo que está acontecendo. Olha Rio Grande do Sul, o que aconteceu, gente? Preciso falar mais alguma coisa? Olha a nossa barragem lá de Brumadinho, o que aconteceu? Olha a barragem do Rio de Mariana, o que aconteceu? E é só barragem, é só barragem, é só barragem, é só barragem, é só gente morta. Deputada, eles têm uma pessoa, eu acho que a minha ideia é essa, não sei se vai funcionar, mas eles têm uma pessoa para rastrear aonde que vai passar tudo. Tipo assim, a enchente vai passar ali, entendeu? Eles já têm pessoa para pensar quantas pessoas que vão morrer para tentar fazer isso. Quer dizer, eles brincam com a vida da gente, né? E ninguém, sabe, ninguém toma providência, mesmo você acusando, mesmo você mostrando. Acabei de dizer agora, 138 páginas está entregue na mão do Ministério Público, relatando que nós temos 36 nascentes, que somos capazes de cuidar da nossa água, mas para a gananciosa da Vale minerar em cima da nossa comunidade, que já tem, né, que já é toda, a deputada sabe muito bem, que já temos 3 mineradoras, já está querendo fazer mais uma, aonde que nós vamos parar? Isso é o quê? Então, eu fico muito preocupante, deputada,
se realmente nós, que todos que estamos aqui lutando pelos direitos de todos, vamos conseguir isso. Só isso, minha fala. Obrigada, seu Evandro. O senhor também trouxe novamente, né, a demanda, a impunidade, né, essa coisa de informar o Ministério Público, informar o Judiciário e o próprio Estado, né, os três entes, os três poderes, está ciente da situação e, muitas vezes, lentamente dando resposta. Vamos anotar aqui. Agora eu vou ouvir o Cacique Baiara. Cacique Baiara. Boa tarde. Queria saudar a mesa, com a deputada Maria Emília e a doutora Cláudia, mais os membros da mesa, né? Meu nome é Cacique Baiara e eu estou ali, município de Açucena. Eu queria dizer para vocês que foi através de 2015 que eu entrei no programa, né? Foi minha proteção, porque lá os fazendeiros, porceiros, queriam tirar a vida da gente. Não só a minha vida, como a vida da minha comunidade. Quando eu digo a minha vida, porque eles querem tirar a vida do lido primeiro. É isso que eu queria dizer para vocês. E a outra coisa que eu quero dizer para a comissão, nós, povos indígenas, 520 anos de batalha, de luta, de massacre contra a violência contra nossos povos, e o Estado brasileiro até hoje não faz nada por o nosso povo. Né? Eu quero dizer isso porque povos tradicionais, quilombolas, ribeirinhas, gerazeiros, sofrem suas ameaças e a gente não tem punição para essas pessoas. Eu quero dizer que a própria autoridade, os próprios polícia, elas que vão nas bases e ela entrega todo o jeito de você ser para o fazendeiro, para o porceiro. Né? Então, é isso que eu quero dizer, porque a gente foi ameaçado várias vezes. Então, assim, eu quero dizer para vocês que a deputada também, ela está dentro do programa aí, ela, como defensora, uma pessoa que é reconhecedora do nosso direito e as pessoas se ameaçam elas. Quem são essas pessoas? O grande latifundiário, os grandes empresários, né? Os grandes políticos, que a gente vê essas questões. Grandes mineradoras, igual todo mundo fala. Por que que eu coloco isso? Cadê a segurança da proteção do meio ambiente que fala por que que as mineradoras tiram essas licenças? E quando o pequeno vai tirar uma licença para você fazer uma pequena roça, você é multado. Olha para vocês verem como é a desigualdade, é tão dessa forma. Eu queria também, meu povo, queria colocar aqui para vocês o assassinato de lideranças indígenas. Cada vez mais parece que quem mata mais aquela liderança ganha um prêmio. Né? Então, hoje, eu queria dizer para vocês que, se nós não batalhar por um direito humano, né, perfeito pelo direito defensor da nossa causa, porque eles, quando vai na base da gente, que segurança que essas pessoas têm? Não tem um segurança para acompanhar eles, não tem um recurso próprio para você sair daqui para ir nas bases. Então, a gente quer ver funcionar, nós queremos apoio, mas queremos que o Estado brasileiro corresponda com a responsabilidade dele, com o nosso defensor. Porque só assim, se eu queria dizer, só assim mais audiência pública dentro dessa casa, porque essa casa é direito do cidadão brasileiro, é aqui que faz a lei, aqui que defende o direito do povo. E aqui parece que
esse bolo de papel é botado em cima das nossas vozes, é calado as nossas vozes. Então, gente, o que eu queria dizer é isso. E o Estado brasileiro hoje ele é responsável pela tudo que aconteça. Vê o Dom Tom, que defende nossos irmãos Yanomami lá em cima, foi totalmente morta a brutal. Né? E cadê? Foi ninguém preso? Foi ninguém quase punido? Né? Então, somos isso aí que a gente passa quando chegar a matar uma liderança, é a festa para os caras. Vão comer churrasco, né, e tudo em cima daquele morto que foi assassinado. Né? Eu queria dizer que a força de Maria Emília, com os profissionais, o meu povo Pataxó, com minha comunidade Jerutucunã, tem vida ainda. Era isso que eu queria dizer para vocês. Muito obrigado. Obrigada, cacique. A Érica, você é representante do governo do Estado? Você pediu a palavra para complementar? Érica é diretora de Políticas de Proteção e Reparação de Direitos Humanos do governo do Estado. Boa tarde a todos e todas novamente. Eu me apresentei no começo. Cumprimento a mesa na pessoa da deputada. E eu quero trazer alguns apontamentos em relação à política de proteção a pessoas ameaçadas de morte, especificamente a questão dos defensores de direitos humanos. Eu acho que esse momento é um momento muito rico para que a gente possa repensar a política pública de proteção a defensores ameaçados de morte. Eu acho que é muito rico ouvir todos os defensores que estão incluídos no programa, que passaram por ele ou que ainda estão incluídos nele, para que a gente possa melhorar a nossa política. Eu vejo aqui também representantes dos outros programas de proteção, do PPCAM, que é o Programa de Proteção a Crianças Ameaçadas de Morte, do PROVITA, que são as vítimas e testemunhas ameaçadas de morte. E os três programas eles têm um problema que eu acho que apareceu na fala de todos os que aqui falaram, que é a questão da transferência de recursos. Nós, enquanto Estado, enquanto governo estadual e governo federal, nós estamos amarrados por alguns instrumentos jurídicos, que são o convênio e o termo de colaboração, que é por meio do qual a gente executa o programa juntamente com a sociedade civil. Foi apontado também a questão em relação a recursos, que eu falei de porcentagens, mas não falei quanto é o investimento. Mas o programa de proteção a defensores, atualmente, ele é executado por meio de termo de colaboração e termo de convênio, que são espelhados, são instrumentos jurídicos espelhados, e que tem o valor de R$ 5.970.499, sendo R$ 3.500.000 por parte do governo estadual e R$ 2.470.499 por parte da União, que é a contrapartida da União para essa execução. E esse recurso de R$ 5.970.000, ele é transferido para a OSC, que administra e que executa o programa. E por que eu estou falando desse recurso? E falando nesse sentido pelo convênio e o termo de colaboração. Isso significa que nós, enquanto Estado, enquanto organização da sociedade civil, ficamos amarrados por meio desses instrumentos. Esse de R$ 5.970.000, por exemplo, ele foi elaborado, o plano de trabalho, em 2020. E, em alguns momentos, a gente passa por aditivos para a melhoria do programa. E isso faz com que certas coisas, como apareceu também a questão do assessoramento psicológico, da questão do pouso provisório, por exemplo, não estejam incluídos no plano de trabalho que foi feito em 2020, que a gente fez aditivos para melhoria, mas isso nos amarra e nos engessa na execução do programa. Então, quando a gente está discutindo esse plano nacional, que eu acho que é importantíssimo nesse momento, é repensarmos a forma como é feita a transferência de recursos, tanto do governo estadual quanto do governo federal, que estão amarrados, são documentos... termos conveniais que são espelhados. Então, é necessário que haja uma continuidade da política que não dependa de convênio, que não dependa de termos de colaboração. A gente está passando por renovações agora, por exemplo, do PPCAM, o convênio e o termo de colaboração com o PPDDH. Ele foi prorrogado de ofício, a gente vai ter mais 3 meses de vigência, estamos trabalhando na melhoria do programa, inclusive para a inclusão
por exemplo, da questão do assessoramento psicológico. Mas como trabalhar isso, tendo em vista uma metodologia, que é uma metodologia federal, que nos é repassada também, mas que o programa de proteção ele não tem necessariamente esse viés de prestação de determinados serviços como serviço psicológico. Então, a gente tem que trabalhar para construir uma metodologia para que isso seja aplicado. E, muitas vezes, nós estamos amarrados por um termo de colaboração que não previa essa rubrica para repassar esse recurso. Então, a nossa proposta, que a gente tem conversado isso muito, atualmente eu estou presidente do Conselho Deliberativo do Programa de Proteção, tanto os membros do Conselho de Proteção quanto os membros da OSC, o governo federal e o governo estadual têm trabalhado para pensar essas melhorias de prestação desse serviço. E sugerimos que o plano tenha, que o grupo de trabalho, né, ele repense essa forma de transferência, talvez com a criação de um fundo de proteção e promoção de direitos humanos. Porque, como todos falaram também, não só as medidas de proteção elas são necessárias, mas também a de promoção para que os defensores de direitos humanos e os direitos humanos em si sejam trabalhados coletivamente, não só nesse momento, porque... Quando eu falo dos três programas de proteção, eles são quando todo o resto falhou. São medidas que são necessárias quando nada mais serviu para proteger essas pessoas que são ameaçadas de morte. Então, é necessário também, além das medidas de proteção, também as medidas de promoção e de reparação de direitos humanos. Nesse sentido, que o plano repense o modo como o governo federal e o governo estadual fazem esses repasses para a administração do serviço. Eu tenho um outro ponto também, que seria a questão do fortalecimento, se eu puder só complementar, que é a questão do fortalecimento da proteção popular. O próprio fato de, por exemplo, termos outros tipos de transferência de recurso poderia facilitar que agentes da comunidade, porque a proteção a defensores de direitos humanos ela é realizada também coletivamente pela comunidade, não só pela aquela pessoa ou pelo programa de proteção, mas que haja maneiras de que a comunidade envolvida, que tenha algum defensor ameaçado, também receba recursos ou apoio de alguma maneira, e não só promoção, fomento, mas recurso mesmo para que ela possa contribuir para que governo federal, governo estadual e sociedade civil, por meio das OSC, que executam os programas, possam realizar essa proteção de maneira, de fato, efetiva. Nós compreendemos que esse momento ele é rico porque nós estamos ouvindo aqueles que são incluídos e repensar a nossa política, tanto estadual quanto federal. E o plano ele é fundamental para que exista uma melhor construção dessa política no nosso estado, para que... recordando a minha fala do início, os defensores de direitos humanos são defensores da democracia, desse Estado democrático de direito. Então, o fortalecimento do programa de proteção do Plano Nacional, ele é também um fortalecimento desse espaço democrático. Só finalizando mesmo, que é a questão das ameaças. A gente tem discutido isso muito no Conselho no Conselho Deliberativo do programa, é a necessidade de uma mudança legislativa em relação às ameaças aos defensores de direitos humanos, porque elas não são levadas em consideração com tanta com a importância devida, as ameaças aos defensores de direitos humanos, elas precisam ser levadas mais a sério pelo Estado, pela sociedade, porque senão o programa de proteção sozinho ele não dá conta de proteger essas pessoas. Então, essas ameaças aos defensores elas devem ser repensadas para que haja, de fato, uma punição e que a impunidade não persevere, como foi no caso do Gabriel. Obrigada. É isso. Obrigada, Érica. Bem, eu vou concluir a audiência e eu só quero orientar no seguinte sentido. Assim, a gente anotou algumas coisas aqui. Outras que vocês quiserem encaminhar para a gente vai anexar, transformar em requerimento, oficializar melhor. Cada escuta de vocês foi essencial, fundamental. Quero agradecer também às autoridades que estão aqui na mesa, autoridades no seu local, né, no seu lugar de fala. E quero tecer aqui algumas observações que eu fiz, que não são superior de forma alguma ao que vocês já trouxeram, e nem no sentido de também trazer uma contribuição, não só como parlamentar,
mas também como defensora de direitos humanos, da militância e agora vivenciando a violência de gênero e a violência política e observando isso de perto, eu quero dizer algo que parece meio broxante, mas é dizer assim, ó, a violência ela é estrutural e estruturante. Ela atende o interesse de uma classe, uma elite atrasada, que quer silenciar aqueles que denunciam esse modelo falido capitalista, que não considera as vidas humanas, muito pelo contrário, capitalizam em cima disso, né? Ganha dinheiro em cima de mortes. A gente acompanhou a CPI de Brumadinho aqui, a gente sabe que as mineradoras fizeram um cálculo. Quanto vale? Vai morrer tanto? Custa tanto? Então, isso já virou uma cultura também. O programa de proteção, como outros programas hoje que estão, infelizmente, terceirizados, precisa virar política de Estado. Essa é a minha posição. Eu acho que tem leituras que precisam de uma independência do Estado. Muitas vezes, a presença da Polícia Militar causa muito mais insegurança do que segurança para o programa, mas o programa precisa ser ação de Estado, parar de ser programa e virar política pública. Porque aí, de fato, a gente vai conseguir orçamento garantido, a gente vai conseguir servidores públicos concursados para não ficar trocando sempre. E, principalmente, integrar isso com outras políticas. Ouvindo vocês aqui, é claro que precisa passar pela educação, precisa passar pela segurança pública, precisa passar pela saúde. Não dá para empurrar para o programa de proteção ter um atendimento de saúde qualificado, que hoje está na Secretaria de Saúde. Então, precisa integrar. E aí acho que a maior luta para o Plano Nacional é transformar isso em política pública e parar de terceirizar. Serviços são essenciais. Porque alguns aqui disseram precisa identificar os agentes, e o maior agente hoje violador de direitos humanos é o próprio Estado. Então, aí tem uma OS, um OS, uma associação indo contra o Estado, é uma força frágil, precisa estar dentro do Estado para, inclusive, compreender como que as forças políticas atuam dentro do Estado para invadir e destruir pessoas, comunidades. E aí, os PCTs, aqui foi dito muito de impunidade, casa de apoio, mas tudo isso precisa, de fato, que o programa se torne política pública, para ele se ampliar e poder atender mais pessoas, atender com qualidade e de forma integral. Mas, para finalizar, eu acho que o debate a nível federal precisa cobrar do Estado se reconhecer responsável por cada morte e por cada defensor hoje ameaçado. Seja nós, parlamentares, o resultado da morte da Marielle, 6 anos depois, identificou 3 agentes do Estado responsáveis pela morte dela. Tanto no Tribunal de Contas, quanto no Legislativo, juízes, delegados, um monte de agente público usando a máquina do Estado para violentar e perseguir pessoas. Então, é fundamental que a gente esteja dentro do Estado para descolonizar, como diz a doutora Ana Cláudia, sem ilusão de que nós temos um Estado hoje colonizador e a favor de interesses que não é interesse do povo. Então, assim, é muito bom que a Érica traga sugestões muito boas, mas a gente sabe que o governo Zema não fará. E não tem nem inclinação para isso. Não tem formação, aptidão, intelecto para entender o que é defender pessoas ao invés de defender interesses de acumulação desse grande capital. Mas é importante que a gente aproveite o governo federal nesse momento para mudar essa realidade, começar a penetrar nos estados e fazer essas mudanças. E começa com orçamento. Sem orçamento, vai ficar sempre à margem, se sobrar recursos, se sobrar gente. E a gente, talvez, cada um dos debates que aqui trouxe, cada uma das sugestões, pensar no orçamento. Garantir orçamento federal,
garantir que nas leis orçamentárias que passa pela Câmara de Vereadores, passa pela Câmara Federal, que passa pela Assembleia Legislativa, tenha rubrica para garantir esse programa. E concluir, assim, impossível, né, cacique, os quilombolas que aqui estão. Reforma agrária. Porque a cada audiência que nós fazemos aqui, nós já ouvimos que precisa de 2.000 anos para titular todos os quilombos que já foram reconhecidos pelo Estado. Essa negligência, essa demora, ela é proposital para eliminar todos que estão nesses territórios e não fazer sentido depois a demarcação e a titulação. Então, mais uma vez, o Estado é responsável. Então, o Judiciário, que aqui esteve, representantes, né, membros do Ministério Público da Defensoria, tem que começar, de fato, a fazer o que os mecanismos internacionais fizeram, condenar o Estado pela essa negligência. Cada morte registrada é responsabilidade do Estado, por omissão, por ação ou por omissão. Sejam os representantes que aqui estão hoje, os do passado. Também fizeram vista grossa em relação aos conflitos fundiários aqui no Estado e a deliberação do modelo extrativista. Isso é autorização do Estado, e aí essa é a minha contribuição. Tem que cobrar a titulação e a demarcação das terras, garantir que a política seja política de Estado e orçamento robusto para a gente pensar um plano executável. Sem orçamento, a gente vai ficar militando. Tanto que citou o nome de Maria Emília quantas vezes, né? Porque tem uma entrega ancestral dessa mulher negra, sabendo que ela está ali defendendo os seus que tombaram antes. Não dá para, não vou cobrar disso do resto dos profissionais. Eles são profissionais e precisam ser pagos com dinheiro do Estado para, inclusive, corrigir erro do Estado. Quero deixar registrado que a deputada Bela Gonçalves estaria presente nessa audiência, constrói com a gente, historicamente, uma militante com quem acompanha mais de décadas, né, na atuação nos conflitos, mas ela está recuperando de um comprometimento da saúde, por isso ela não está aqui hoje, mas a assessoria está acompanhando e também vai contribuir nesses debates nacionais. Pergunta alguém da mesa que quer fazer sua contribuição final, mas seria assim, segundos mesmo, que eu preciso assumir uma outra tarefa agora com os povos de terreiro. E eu acho que a gente cumpriu a finalidade da audiência, que era ouvir principalmente aqueles que são que dependem do programa de proteção para a continuidade da vida deles e de toda a comunidade que eles defendem. Dona Maria Emília. Na verdade, externar assim, a gratidão por esse momento, né? Nós estamos no momento de uma construção importantíssima. O Plano Nacional de Proteção aos Defensores quer trazer, não vou dizer sanar as dificuldades que nós temos e que os outros estados todos têm na execução de um programa dessa natureza. Todos os estados realizaram esse momento de consulta pública, acho que Minas Gerais está sendo o último agora, né, e todos enviaram contribuição para um plano que deve ser finalizado pelo Grupo de Trabalho Técnico Salles Pimenta, mas com a escuta do Brasil. E, nessa escuta também, a proposta da elaboração da Lei Nacional do Programa de Proteção a Defensores, para que realmente ela se torne uma política pública, é fundamental que a lei seja elaborada e que seja respeitada, né, o que a gente mais anseia. Então, agradecer aqui à colega deputada Andréia, agradecer a participação de todos e todas e dizer que continuamos na luta. A proteção popular existe. Nós contamos com as comunidades, com os defensores, todos os parceiros, né, sociedade civil, Estado e governo federal, na execução desse programa. Obrigada.
Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos convidados, do público presente. Convoco os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Obrigada, gente. Desculpa a correria, mas cumpriu a finalidade, a gente ouviu, né? Esses 5 minutos foi importante.